us, and we'll grow in number, fueled by love to see the horizon. Boa noite a todos vocês. Chegou o momento mais esperado por todos, a live show número 2 de Everton Silva. Agradecendo a você que está em casa, você pelo canal do YouTube do S Music Studios, também pelo Facebook de Everton Silva. Muito boa noite para você e já vamos começando aqui agradecendo aos nossos parceiros, colaboradores que fizeram acontecer essa live de hoje. Tem o Berg Lavasec, Anderson do Camarão, Granja Mangueirão, o nosso amigo Pingo, Oia Gela, de Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso, Delícios, Baiana, Josafá, Restaurante Maré Mansa, Rony Crédito, Pirrita Ferragens, Louro Restaurante Marmitaria, Michel Multimarcas, João das Rodas, Léo Multimarcas, Luke Graff, Marcelo Baterias, Hot Dog do Cabeça, Alisson Ataca Doce, Paulo Veículos, Matheus Sítio Mangueirão, República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Fernando Itália Color, Churrasquinho Café e Companhia, Paulinho da Grota, Agropet, Camarão Pai e Filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorizações, Mercadinho Ferreira. Acabou não, viu gente? Gleidson Galeteria Nordeste, Cláudio Pontibá, Criarte, que fez esse cenário aqui, agradecendo o pessoal da Criarte, certo? Prodígio Digital, Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Quitanda São Francisco em Itaipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão Labelíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei e Fernando Fofo. Vamos dar início? O momento mais esperado por todos, ele... Com vocês, o mais romântico do Brasil, Everton Silva! Eita, pau! Vamos beber que a mata tá difícil! Tá chorando, tô, tá sofrendo, tô. Pode ter que pagar, se não deu valor a meu grande amor. Hoje eu vou beber até cair no chão,
Ficar embriagada é a melhor solução pra quem está chorando com o coração tão ferido. Eita, pau! A banda! Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar na verdade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração quer cicatrizar. E uma hora eu vou te esquecer, será medo de te machucar. Já tenho meu perdão, tá esperando o quê? Quem sabe canta comigo assim, vai! Só quero que você seja feliz com ou sem mim. E quando der saudade for dormir com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô, vai ter que arranjar um novo amor. Vai ter que aceitar que é assim com ou sem mim. Eita, pá! Everton Silva de Natal pra todo o Brasil. Tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar. E uma hora eu vou te esquecer, será medo de me machucar. Já tenho meu perdão. Espera, quer saber? Canta assim junto comigo, vai! Eita, pá! Só quero que você seja feliz com ou sem mim. E quando der saudade vou dormir com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô, que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim com ou sem mim. Eita, pá! Meus patrocinadores, muito obrigado, muito obrigado. Libasec, Restaurante Marmitaria do Louro, Matheus Cid Mangueirão. Arrom! Daniel Vital Gravações, Cacá Silva. Rapaz, o caba ser contratado só pra beber, como é que faz? Mas vai no cenário, né? Eu não quis, mas o meu coração foi convocado. E fugir dessa guerra não tem jeito. Eu tô com a bomba atômica no peito. A qualquer hora posso explodir e fazer um estrago em mim. Estou andando campinado. Furei a barreira de proteção, sem o colete e sem munição. Não viu alerta, tome cuidado. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar valeu. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar falhou. Eita, pau! A rocha.
Good Vision, patrocinador oficial. Olha a Gela Conveniência, minha amiga Merinha, tamo junto. Eu não quis, mas o meu coração foi convocado. E fugir dessa guerra não tem jeito. Eu tô com a bomba atômica no peito. E a qualquer hora posso explodir e fazer um estrago em mim. Estou andando campinado. Furei a barreira de proteção, sem o colete, sem munição. Não vi o alerta, tome cuidado. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar falhou. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar falhou. Eita, pau! Paulinho da Grota, Santa Fé Veículos, Arroz, Quitanda São Francisco, Cacá na Teca, meu amigo Mateus, Sítio Mangueirão, Irã Gravações, Daniel Vital Gravações. Eita, pau! Já tem uma semana que eu tô limpo de você. Iê, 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 iê. E olhar seu story e não sentir saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. E beijar sua boca e dormir. E conchinha e com você fazer. Um love, love com você. Um love, love com você. Eu já te superei. Certeza eu superei. Vai não mandar mensagem outra vez. Se não recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Vai não mandar mensagem outra vez, se não recairei. Ei, Gabal! Meu amigo Alisson, Ataca Doce. Meu amigo Beto, Beto de Pressão. Churrasquinho do Café e Companhia, potência. Arroz. Só tem uma semana que eu tô limpo de você. Iê, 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 iê. E olhar seu story, não sentir saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. E beijar sua boca e dormir. E conchinha e com você fazer. Um love, love com você. Um love, love com você. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, se não recairei. Eita, pau! Arroz. O Buchudinho, Buchudinho. Gleison Galeteria Nordeste. Vamos beber que a mata tá difícil. Pingo Massas. Granja Mangueirão. Eita, pai, é bom demais, né? Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela presença. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos alô, que não pode ir, não pode ir. Deixar de dar os alô de vocês, né? Meu amigo aí, Fernando Italian Colo, muito obrigado, meu querido, pelo apoio. Muito obrigado pela parceria. Deixa eu ver o que mais. Wilk Souza. Tamo junto e misturado. Deixa eu ver o que mais. João das Rodas. Cláudio Pontibar. Irã Gravações.
Vocês são top de verdade. Everton, quem está com a gente também no Facebook, tem a Rosane Santos, Aldilene Pereira, Bebeto Magalhães, Idson Felipe, Nascimento Silva. Só gente bacana. Só gente top de verdade. Dejango Santos também está com a gente. O Wilk Souza, né? Já Wilk falou. Souza, boa noite, meu amigo Everton. Grande Berg Cacachou. O Wilk é Rose Biju. Hoje o Berg está só de figurante, né? Do cenário. Hoje ele é só figurante. Live. Aniversário Boteco do Everton Silva aqui por trás. Jorge Luiz. Isso aqui é do YouTube. YouTube, né? Isso. Rose Lima. Tá com a gente. Araceli também ali, ó. Deixa eu ver o que mais. Meu amigo Edson Chuva, grande artista. Galego Pressão Última Hora, aquele abraço. Ilma Zélia de Macau, aquele abraço. Deixa eu ver o que mais. Rosiane Gleice e meu amigo Bob, aquele abraço. Todos da família. Michel Multimarca, o homem que me veste, uma potência. Deixa eu ver o que mais. Rony Pereira, aquele abraço. Tamo junto e misturado. Cacá. Eita, pau! Do começo até não existia amor. Não era pra passar de um beijo, mas passou. E amanheceu, ver você acordando do meu lado. Foi estranho, no calor da transa escapa da minha boca. Uma frase envergonhada sai, eu te amo, mesmo sabendo que queria me usar. Foi estranho, o medo misturado junto com prazer. Mas foi naquela hora que vi que você não vai me assumir e vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Pode mais te ver com ele na rua e ter que engolir o meu ciúme. Só meu me assume, só meu me assume. Eita, pau! Meu amigo Cláudio Macedo, Cláudio Contibar, Paulo Veículos Potência, Realeza dos Colchões, República dos Colchões. No começo até não existia amor. Não era pra passar de um beijo, mas passou. E amanheceu, ver você acordando do meu lado. Foi estranho, no calor da transa escapa da minha boca. Uma frase envergonhada sai, eu te amo, mesmo sabendo que queria me usar. Foi estranho, senti o medo misturado com prazer. Mas foi naquela hora que vi que você não vai me assumir, vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Tô demais de ver ele na rua, ter que engolir o meu ciúme. Só meu me assume, só meu me assume. Eita, pau! Daniel Vital, gravações. Sami, dá um gásinho aqui no microfone. Eita, pau! Arrocha. Alice Silva, Alice é minha manicure, né? Potência. Meu amigo Paulinho da Grota, Santa Fé Veículos, Rony Créditos, Atacador. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo. Pra você isso é amor,
Mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pega ninguém da lista, liga pra você. Te usa e joga fora. Para de se chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de boa no seu coração. Promete que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem, supera. De homem pra homem, supera. Delícios, pai Ana. O lanche mais top do Rio Grande do Norte. Estrada da Rininha Construtores. Conveniência, olha a gela. Tá de novo com essa pessoa. Não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa. Outra vez, e não aprende mesmo. Pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pega ninguém da lixa, liga pra você. Te usa e joga fora. Pare de se chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem, supera. De homem pra homem, supera. Eita pau! Meu amigo Fernando, Italian Colo, Jean Sonorizações, João das Rodas, Meirinha, olha a gela. Meu amigo Mateus, Cid Mangueirão, tá todo mundo ligado lá, tamo junto misturado. A cabeleireira mais top de São Gonçalo do Abarante, lá belíssima. Eita, pau! Você tem emprego pra mim, olha aí, qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você. Posso fazer cabuné do cabelo, fingir o seu sono, sei lá, até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai te arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Quero ser a tua olhar pra quando você sai do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Mercado e feira, quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Quando for beijar alguém, esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me abraça, me prende, não saia. Aceite esse emprego de cobaia. Me abraça, me prende, não saia. Aceite esse emprego de cobaia. Eita, pau! Meu amigo Netão, Netão do Rio de Janeiro, On Instalações, Cabe Moral, Arroz, Multivision, Multivision. Você tem um emprego pra mim, olha aí, qualquer coisa aqui. Paulo Veículos. Em aperto de você, posso fazer cabuné no cabelo, fingir o seu som do celular, até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai te arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Quero sua toalha pra quando você sai do banho. Posso ser a cobaia pra quando você... Quem sabe fazer assim, vai. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa.
basta esse amor em mim. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me abraça, me prende, não saia. Aceita esse emprego de cobaia. Me abraça, me prende, não saia. Aceita esse emprego de cobaia. Eita, pau! Dona Vital Gravações, tô derretendo, meu filho. Tô derretendo, tô derretendo. Um abraço especial, meu parceiro Valdo Santos e toda a turma do Rastro de Meninos, cara potência. Eita, pau! Tocando as teclas. Pirrita Ferrades, meu parceiro Serginho Potência. Eita, pá! Meu amigo novinho, Agropet Rações. Meu parceiro Diego, Mundo Submerso Pet. Hoje eu acordei com uma decisão, um alerta pro meu coração. Oi, vai virar tchau, se vai virar não. Quem errar não vai ter meu perdão. Cansei, cansei de tanto que esperei. Parei, parei. É tchuca, meu rei! Só me chame de amor se for pra me amar. Só me chame de bebê se for pra me cuidar. Mas se for pra brincar, faz um favor e some. Nem me chame pelo nome. Só me chame de amor se for pra me amar. Só me chame de bebê se for pra me cuidar. Mas se for pra brincar, faz um favor e some. Nem me chame pelo nome. Eita, pá! Meu amigo Roraima, cantor e todos que fazem Realeza dos Colchões, República dos Colchões, os caras são potentes. Eita, pau. Arroz Delícios, pai, Ana. Meu amigo Dedé, Camarões, pais de filho. Meu amigo Anderson, Blitz do Camarão, potentes. Me chamo de Marcos. Hoje eu acordei com uma decisão, um alerta pro meu coração. Oi, vai virar tchau, se vai virar não. Quem errar não vai ter meu perdão. Cansei, cansei de tanto que esperei. Parei, parei. Pingo Bass. Só me chame de amor se for pra me amar. Só me chame de bebê se for pra me cuidar. Mas se for pra brincar, faz um favor e some. Nem me chame pelo nome. Só me chame de amor se for pra me amar. Só me chame de bebê se for pra me cuidar. Mas se for pra brincar, faz um favor e some. Nem me chame pelo nome. Eita, pá! Meu amigo de infância, Luquinhas, Rod Dog do Cabeça. João das Rodas, Louro, Restaurante Barbitaria, Matheus, Dona Liliane, Sítio Mangueirão. Um abraço especial para os óculos, Jéssica e os óculos, lá de João Câmara. Eita, pau! Léo Multimarcas. Menino, o calor tá. E é porque ele tá com... Por aí você tira, né? Como é que tá aqui o sistema? Meu amigo Anderson, limpa sec. Louro, restaurante, marmitaria. Daniel? Mandar um forte abraço também, Everton. O pessoal lá de Maceió tá ligado com a gente, né? Agradecer mais uma vez os nossos colaboradores, né? Berg Lavasec, Anderson Camarão, Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo, Oiagela, Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso,
Delícios, Baiana, Josafá, Restaurante Maré Mansa, Rony Crédito, Pirrita Ferragens, Louro Restaurante Marmitaria, Michel Multimarcas, João das Rodas, Léo Multimarcas, Luke Graf, Marcelo Baterias, Hot Dog do Cabeça, Alisson Ataca Doce, Paulo Veículos, Matheus Sítio Mangueirão, República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Fernando Italian Color, Churrasquinho Café e Companhia, Paulinho da Grota, Agropet, Camarão Pai e Filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorização, Mercadinho Ferreira, Gleidson Galeteria Nordeste, Cláudio Ponte Bar, Criarte Prodígio Digital, Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Multitec, Quitanda São Francisco, em Itaipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão La Belíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, meu amigo Cleiton Costa, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei, Fernando Fofo. Mandar também um forte abraço para o meu amigo Luiz da Conveniência Paraíso também, tá com sua turma curtindo aí a live do Everton Silva. Eita, pau, tá bom o negócio lá? Chuca Meu Rei. Agradecendo também, Everton, esse QR Code que está na tela é para quem quiser fazer sua doação, certo? Agradecer aqui ao nosso amigo Cleonilson Melo, lá do Alecrim, fez a sua doação. Muito Sim, obrigado. Tem esse moído, né? QR tem, code, o code, QR é? Code. QR Guts, code. Né? Guts. É porque isso aqui para mim é novidade, né? Você pode fazer a sua doação, colabore, né? Falar em couro pra mim, eu lembro logo quando jogava uma peladazinha, né? Que arrancava os couro, tudo. Everton, também, lembrar de as doações de Maceió estarão concorrendo ao sorteio de uma mesa no próximo show. Isso. De Everton Silva em Maceió, certo? Agradecer meu amigo Ninho, tá com a gente aqui, da Cyberlink. Tá sendo nosso figurante. Alexandre Produções, diretamente de Maceió. Isso. Aí, ele vai... As doações que chegaram aqui de Maceió... Ele vai fazer um sorteio e vai ter um brinde à mesa, que eu estou com um show. Que infelizmente, devido a essa pandemia que aconteceu, que vem tomando conta do mundo, atrapalhou um pouco, né? Mas vai dar tudo certo, com fé em Deus. Meu patrão, Irã Gravações, Mala, Binamide, Giovanni CDs, os caras são potentes. Deixa eu ver aqui, gente demais para mandar lua. Pessoal também de Caiçara do Norte está ligado com a gente, meu amigo Rodrigo, o Mário Nascimento está com a gente, é muita gente. Gente, é o seguinte, a gente não vai ter como mandar para todo mundo, que graças a Deus está sucesso a live do Everton Silva. Aí a marca do empresário, Tchuca Bil Reis, deixa eu ver aqui. Daniel, você está devendo uma. Jorge quer que a gente vá tomar uma lá, Jorge, o covarde. Vamos sim, vamos sim. Tamo junto, Araceli Ribeiro, minha fã número zero, Eliezer Xavier, KL Gravações, aquele abraço, Vinícius Bruno... O melhor caranguejo do Brasil. Sim, caranguejo do Veveto. Tchuca! Elisama Maria, aquele abraço para todos que moram em São Bento, né? Deixa eu ver, Edivanilson, Custódio, estamos todo mundo junto aí. Irã Gravações, Matheus botou um telão lá no sítio Mangueirão para curtir a live da Everton Silva. Esse cara que nesse momento de pandemia, né, num momento tão complicado, foi um dos que não soltou minha mão, não só Matheus, como também o Gleidson Galera de Nordeste, que eu passei por... Fazer igual a cabuza. É que eu também passei por esses malbucados. Então, Gleidson Galera de Nordeste e Matheus, sempre ali me dando aquela força. Também um forte abraço para a Tati Viveiros, certo? Estúdio Porta Joia. A galera de Mossoró também está com a gente. A galera de São Tomé. Minha nova blogueirinha, né? Blogueirinha mais estourada do Rio Grande do Norte. Grande Elô. Elô Costa. Gente, vamos seguir aí. Elô Costa. Costa. Elô Costa, a nova blogueirinha do Rio Grande do Norte. Tá estourada, mulher, viu? Alô para Extremóis, Tapiocaria, Sabor do Nordeste, Rio Tinto, Paraíba. Eu gosto de fazer show em Rio Tinto. Muito bom. Vamos lá, minha banda. Valeu, Cleiton, da Natal Host, tá com a gente, um dos nossos colaboradores. Fernando FV, um alô aí para Fernando FV e também meu amigo Neto Temoso, diretamente do Rio de Janeiro. Malabinda Mídia, né, gravações, Giovanni CD, os cabas que faz acontecer. Meu amigo Josafá, a Maré Mansa, muito obrigado pelo carinho, sempre que me contrata, procura fazer aquela hospedagem bacana, aquele camarão é top de verdade. Tamo junto, Josafá, meu irmão. Um abraço. Cacá!
Conveniência Angela Fênix. Capacitação. Quase que eu não falo esse nome, isso não é complicado, viu? Gleison, galera do Nordeste. Tá cortando aqui, viu? A porta do meu carro escancarada, sentado no vasinho da esquina, e o som arregaçado nos 60, e eu beijando um litro de pinga, e ela nem aí pra mim, e eu aqui pra ela, é só chamar que eu vou. Que ela nem aí, tá pouco se lixando se eu morrer de amor. Coração encharcado, bebendo e chorando lágrimas de álcool. Me baixo, pensa no sujeito que está judiado. Coração encharcado, bebendo e chorando lágrimas de álcool. Sempre lá em cima, autoestima e baixo. Pensa no sujeito que está judiado. Eita, pau! Meu amigo João das Rodas, lá belíssima, Riquelma, Hinaldo diretamente. E São Gonçalo da Barata, potência. Lemo de Marcas. A porta do meu carro escancarada, sentado num barzinho da esquina, e o som arregaçado no 60, e eu beijando um litro de pinga, e ela nem aí pra mim, e eu aqui pra ela, é só chamar que eu vou. Que ela nem aí, tá pouco se lixando se eu morrer de amor. Coração encharcado, bebendo e chorando lágrimas de álcool. Chifre lá em cima, autoestima embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Coração encharcado, bebendo e chorando lágrimas de álcool. Chifre lá em cima, autoestima embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Eita, pau! Arrocha. Everton Silva de Natal, pra todo o Brasil. Alô pra Samã, Pedro, Saul, Sueli, essa família maravilhosa que faz parte da Luke Graff, a qual eu tenho o maior carinho, maior admiração e respeito. Luke Graff, guarde bem esse nome. Samã, Saul, Pedro e Sueli, Esquadro Potense. Cacá. Eita, pô. Estúdio S Music Potense. Acabou outra vez, você na repetida, um tchau, com gosto de ficar. Me chamaram aqui pra sair, nem no clima eu tô, é só de erva eu vou. Meu coração nem ia, é que a teimosia chegou em mim, parou. Parou, primeira boca, já senti remorso, beijando mal de propósito. Perdendo pra acabar o que não devia começar. Dez beijos de rua, não vale metade do seu do canto da boca. Imagine na boca, dez beijos de rua. Não causa efeito de quando me abraça com roupa. Imagine sem roupa, dez beijos de rua. Não causa efeito de quando. Imagine sem roupa, dez beijos de rua. Realeza dos calções, meu amigo Paulo Veículo Potense. Eita, pau! Rony Créditos, Paulinho da Grota, Santa Fé Veículos. RT Rafael Teodoro, uma potência. Acabou outra vez, foi cena repetida, um tchau. Olha, Xelá, me chamaram aqui pra sair, nem no clima eu tô, a soreia eu vou. Meu coração nem ia, é que a teimosia chegou em mim, parou. Parou, primeira boca, já senti remorso, beijando mal de propósito. Tô sendo pra acabar o que não devia começar. Dez beijos de rua, não vale metade do seu no canto da boca. Imagine na boca, dez beijos de rua. Não causa efeito de quando me abraça com roupa. Imagine sem roupa, dez beijos de rua. Não vale metade do seu no canto da boca. Imagine na boca, dez beijos de rua.
Não faço efeito de quando me abraça com roupa. Imagine sem roupa. Cyberlink, a melhor internet da Zona Norte. Quitanda, São Francisco, Fênix, capacitação. Pirrita Comércios. Eita, pau. Arrocha. Alô, Serginho. Pirrita Ferragens. Novinho Agrofex. Conveniência Agela. Eita, pau. Cláudio Ponte Bar. Amanhã tô lá no Ponte Bar, comendo aquela feijoada, melhor feijoada de Natal. Eu te amo, muita gente sabe. Já dei prova em forma de buquê atacados. Quem olha pra mim não vê maldade. Maldade só na hora do prazer. E daí se você é gostosa, se você só me desce na festa. Se você tá virando tequila, já não me interessa. Sabe por quê que eu não te largo? Cê vai gostoso e põe leite condensado. Sabe por quê que não me deixa? É que eu misturo o macio com safadeza. Sabe por quê que eu não te largo? Cê vai gostoso e põe leite condensado. Sabe por quê que não me deixa? É que eu misturo o macio com safadeza. Vai me beija, pede eu passo, a gente balançando eu guardo. Vai me beija, pede eu passo, a gente balançando eu guardo. Eita pau! Manda um abraço especial pra turma lá da Paraíba. Elias Cacique, Aldeia da Mataia, Beto Bala, Jonathan Taxista, uma potência. Que eu te amo, muita gente sabe. Já dei prova em forma de buquê. Quem olha pra mim não vê maldade. Maldade só na hora do prazer. E daí se você é gostosa, se você só me desce na festa. Se você tá virando tequila, já não me interessa. Sabe por quê que eu não te largo? Cê vai gostoso e põe leite condensado. Sabe por quê que não me deixa? É que eu misturo o romance com safadeza. Sabe por quê que eu não te largo? Cê vai gostoso e põe leite condensado. Sabe por quê que não me deixa? É que eu misturo o romance com safadeza. Vai me beijar, pede eu faço, a gente balançando o quarto. Vai me beijar, pede eu faço, a gente balançando o quarto. Meu amigo Alisson, atacador, cê é potência. Arrocha. Rod Dog do cabeça. La belíssima. Ricão Minaldo. Meu parceiro Michel Multibarcas, Léo Multibarcas. Opa, Ibivete. Arroz, arroz. Ítalo Mangabeira. Eita, pau. Meu amigo Ítalo Mangabeira, o rei das areias. Você que quer comprar areia em quantidade, preço, é só falar com meu amigo Ítalo Mangabeira. Manda um abraço especial para todo o pessoal de João Câmara, que prepararam lá um telão, né? Para assistir lá a live de Everton Silva, meu amigo Matheus, dona Eliana, esse pessoal que eu tenho o maior carinho. Você é o cara, meu irmão, você sabe que eu lhe amo. E ainda mais, a partir do momento que eu mais precisei na minha vida, você não deixou me faltar, você não me deixou. É você, Gleidson Galeta do Nordeste. Gleidson segurou na minha mão e disse, nego, véi, outra coisa não, mas frango e galinha aqui você não fica sem não. Tamo junto e misturado. Daniel. Mandar um forte abraço também, Everton, pessoal curtindo a gente pelo YouTube do S Music Studios, né? É muita gente, é todo mundo, até o Gabriel de Santa Cruz, aquele abraço. Deixa eu ver aqui. A dona Nira Dalva, minha digníssima esposa, botou em letras garrafais. Nira Dalva, mulher do peixe, do arroz. Soneca, cheiro, cheiro, cunha, cheiro. Beijo aí pros meus filhos também. Sérgio Lerilson, viagens. Eduardo Melo tá com a gente. Mandar um abraço aqui para Iranilson, o cabra que é do Forrozeiros da Zona Norte. Clenilson Correia,
é o Uber mais charmoso do Rio Grande do Norte. Era uma briga direta, né? Porque o bicho é bonitão. Aí quando entra no carro, aí... A Érica Guedes está com a gente também. É a patroa do Ninho. Manda um abraço especial ao meu primo Ginaldo de Souza, junto com a esposa Suzana, cara pedreiro de mão cheia. Abraço, primo. Tamo junto e misturado. Dona Cleide, Dona Edna. Então, Edna agora tem uma televisão, né? Que pega YouTube, né? Você arrasou. É Edna e Luizinho de... Luizinho de Guanduá. Maria Eduarda. Edna, Luizinho de Guanduba e Emerson. Tão ligadinho lá. Maria Eduarda. Um alô pra sua família de Guanduba. Sim, Maria Eduarda. Maria Eduarda. Um abraço pra todo o pessoal de Guanduba. Tia Gracinha, tia Fiinha, tia Nina, tia Pituca, tia Tita. Todo o pessoal de Guanduba, aquele cheiro. Espera essa pandemia passar para a gente embarcar, para a gente comer uma galinha. Amo você de verdade. Bey, Cancão, enfim, todos. Princesa. Princesa era meu xodó, né? Princesa era pequeno, carregado nos braços, agora cresceu, casou. O babado agora é outro. Mas eu amo todos vocês. Tamo junto. A Jaciara diz assim, Berg não solta o copo. Eita, pau. Rapaz, mais uma vez, Everton, agradecer aqui os nossos colaboradores. Vamos lá. Que fizeram acontecer essa live. O Berg Lavasec, certo? Anderson do Camarão, Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo, Olha Gela, a Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso, Delícios, Baiana, Josafá, Restaurante Maré Mansa, Rony Crédito, Pirrita Ferragens, Louro Restaurante Marmitaria, Michel Multimarcas, João das Rodas, Léo Multimarcas, Luke Graff, Marcelo Baterias, Hot Dog do Cabeça, Alisson Ataca Doce, Paulo Veículos, Matheus, Sítio Mangueirão, República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Fernando Italian Color, Churrasquinho, Café e Companhia, Paulinho da Grota, Agropet. É pai e filho Blitz do Camarão. Camarão, pai e filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorização, Mercadinho Ferreira. Daniel, já que você falou em Camarão, ficou faltando aqui. Blitz do Camarão. Ele não tá vendo na logo dele na tela. Mas Anderson, meu irmão. Houve um imprevisto aqui, não sei o que aconteceu, mas era para estar na tela. Mas Blitz do Camarão, aqui na Zona Norte, pertinho da UPA aqui. Você que gosta de um camarão de qualidade, camarão com preço. Melhor preço, melhor atendimento na Zona Norte, Anderson. E Dona Alcione, é só você procurar lá, tá bom? Blitz do Camarão, aqui na Zona Norte, aqui próximo à UPA, você encontra o cara é foda, o cara é top de verdade, camarão top de linha, sempre com qualidade. E também você encontra Dedé do Camarão, pai e filho. O pessoal aí de São Gonçalo do Amaranto, Cidade da Rosa, Cidade Jardim, aquela região Amaranta ali. É só procurar Dedé do Camarão. E aqui na Zona Norte, Camarão, Blitz do Camarão. Não foi ali para a marca ali, mas a gente martela aqui, viu, Anderson? Tamo junto e misturado. Dando continuidade aqui, certo? Gleidson, Galeteria Nordeste, Cláudio, Point Bar, Criarte, Prodígio Digital, Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Multitec, meu amigo Marlon está lá assistindo com sua esposa Jane, Quitanda São Francisco em Taipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão Labelíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, certo, Natal Rost, meu amigo Cleiton, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei e Fernando Fofo. Mano, mandei a logo pra Sambi. Peraí. Nessa não. Tuga. Só. Hein? Não. É Blitz do Camarão. Só um minutinho que vai passar, viu, Anderson? Aqui é igual caldo de cana, sai na hora. Cacá, Marlon disse que você tá arrasando com essa calça, viu? Meu parceiro Rony Créditos, bebeu Potiguar. Eita, pau! Calça toda apertada aí. O Rafael tá lá junto com a dona Rosilda, família do RS Produções, meu amigo Ninho. Diretamente Recife. Jonathan, o amigo de Rafael Teodócio. Relações Públicas da Barrinha. Tuga, meu rei! Bora cantar? Simbora! Mundo Submerso Pet, Diego, tamo junto!
Alça o som. Foi traída e quer se matar. Ameaçou-se, jogou da sacada. Não custa nada lembrar. Tu levou pro chifre, não foi asa, porra. Eita, pá. A roça. E é porque eu nem bebi ainda. Eu tô só no chá. Berg, Berg na percussa, figurando. Calma, relaxa, respira, vai contar até três. O que tá passando eu também já passei. Também já sofri, mas eu já... Solange, Joyce, Solange é minha segurança, lá de Açul. Fica desse desespero, não vai adiantar. Reage, pare de se lamentar. Sozinho nesse quarto só vai piorar. Sei que foi difícil ver aquela cena. E na deprê porque não vale a pena. Foi traída e quer se matar. Ameaçou-se, jogou da sacada. Não custa nada lembrar que cê é chifre, não é asa. Fui traída e quer se matar. Ameaçou-se, jogou da sacada. Não custa nada lembrar que cê é chifre, não é asa. Um abraço, Maria, filha de Fia. Larissa, filha de Nina. Sonson, a filha de Tita. Todo o pessoal lá de Guanduba. Eita, pau! Cyberlink. Vamos pra Paraíba. Elias Cacique, entra pra Paraíba. Calma, relaxa, respira, vai contar até três. O que tá passando eu também. Paulo Veículos. Eu já sofri, mas eu já engordei. Fica desse desespero não... Quando era bem gostoso, era só assim. Agora tô gordo só, galera. Só vai, põe de bala, vai já. A feijoada bastou. Sei que foi difícil ver aquela cena. Se ficou... Conta aí, conta aí a história, ele aí. Eita, pá! Foi traída e quer se matar. Ameaçou-se, jogada, sacada. Não custa nada lembrar que isso é chifre, não é asa. Foi traída e quer se matar. Ameaçou-se, jogada, sacada. Não custa nada lembrar que isso é chifre, não é asa. Meu parceiro Ferreirinha, Mercadinho Ferreira. Cê tá entendendo não, mas só Tchuga Arrocha. Gabriel Potiguar de Santa Cruz. Eita, pau. Essa music. Essa eu gosto. Tchuca, meu rei. Assim, ó. Dona Cleide. É, Emerson Yuri. Aonde foi parar seu juízo? Só são 4 da manhã. Daqui a pouco... Daniel, Daniel Vital. Será que tem como almoçar? Gemer. Baixinho. Eu sei que tá gostoso, mas a vizinhança tá dentro. Se era pra ser escondido, já que tá... Quem sabe? Agropex. Vamos acordar esse pré, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz a mão gostosa de novo. Vamos acordar esse pré, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz a mão gostosa de novo. Meu amigo Café, churra
Churrasquinho e companhia. Essa aqui. Essa aqui, né? Churrasquinho e companhia do café. Aonde foi parar? Arrocha. Seu Rodolfo Varela. São 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como almoçar, vida? Beijinho. Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvido. E era pra ser escondido. Já que tão bebais. Vamos acordar esse pé, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse pé, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Peguei, vou mandar um grande abraço pra Rodrigo, lá do Bangalô, o metro quadrado mais charmoso de Porto do Mangue. Eita, pau! Alô, Rodrigo, meu querido, aquele abraço. Você é top. Você é um ser humano, coração incrível. Tamo junto. Arrocha. S Music. Eita, pau! Come on! Desde Soares, diretamente de Sarabini. Rodolfo, Queco, Tio, do Bar de Escol, lá do Igapó. Igapó é minha zona norte, porra. Rodolfo, Queco e Tio. Faltou só João Pintor, né? Ser romântico às vezes ajuda. Mas se fecho os olhos, te imagino toda gostosa. Talvez pareça uma cena de Hollywood. Arrocha. Se está pensando isso, por favor, não se ilude. Eu só quero uma noite de amor, como as outras só. Mas uma que passou foi quando a porta fechou pra mudar minha cabeça. E a sua boca vale o preço, apenas o zego que eu tinha. Que a lua beijou o mar pra não ficar de vela. No singar. É perfeito. Eu vou ser o mal de ela. Eu vou ser o mal. Eita, pau. Mandar os parabéns de Laureano. Parabéns, meu querido, que nessa data tão especial Deus possa realizar todos os sonhos e desejos. Alô, Jéssica! Ser romântico às vezes ajuda muito até que mundo submerso. Mas se fecha os olhos, te imagino nua. Talvez pareça uma cena de Hollywood. Se está pensando isso, por favor, não se ilude. Arrocha. Eu só quero uma noite de amor, como as outras só. Mas uma que passou foi só a porta fechou pra mudar minha cabeça. E a sua boca vale o preço, apenas o zego que eu tinha. E a lua beijou o mar pra não ficar de vela. Os quadros verdes tu já era essa aqui. Eu vou ser o mal de ela. Nossa.
especial, meu parceiro Fernando Fofo. Ele tá ligadinho lá de São Paulo. Direto de São Paulo, aquele abraço. Meu parceiro Jonas Produções, Leonardo Produções, diretamente de Poço Branco. Seu romântico às vezes ajuda. Jonatas e Leonardo, lá de Contador Poço Branco. Eita pau! Um abraço especial, Renato, diretamente da Vitória da Conquista, lá na Bahia, juntinho com o Serginho. Sérgio é outro covarde, Sérgio. Arrocha. Tu faz do lado da minha casa, a luz foi embora. Cogueirão pra acender as velas, sem demora. Meu parceiro Márcio Som. Escuro da rua, eu vi que ela... Rapaz, você tá roubando o chifre, né? Eu disse, meu Deus, conheço pelo ser quem é. Conheço pelo ser quem é o meu amor. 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 Abraço especial, Denilson. Daniel e Cristina aqui também estão ligados lá. Eita pau, bebeu potiguar. Saímos a passear naquela noite escura. O seno dela tem luz, desejo e ternura. Como sabia que era eu, ela me perguntou. Eu disse, conheço quem é. Conheço pelo ser quem é o meu amor. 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 Eita, pô! Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser Daniel. Manda um abraço especial. Esse cara que é moral, meu patrocinador, Pedro Neto Acessórios. Película, fone, até o Tchabacuá não tem. Tu vai rolar da minha casa, a luz vai embora. Me chamo de Marcas. Por que não pra acender as velas, sem demora? E no escuro da rua, eu vi que ela passou. Eu disse, meu bem, conheço pelo ser quem é. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu... Ai, papai! Roberto Skate, a marca que faz a sua cabeça, tamo junto. Meu amigo Lauro, restaurante Marmitaria. Saímos a passear naquela noite escura. O cheiro dela tem luz, desejo e ternura. Meu amigo Jonathan, tamo junto. Como sabia que era eu, ela me perguntou. Eu disse, meu bem, conheço pelo ser quem é. Ei, quando era bem magueira, massa, hein? Com esse bucho fica foda. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Eita, pau! Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Conheço pelo ser quem é o meu amor. Meu irmãozinho Magão, tamo junto, tamo junto. Sabe que você é meu. Arrocha. Um abraço especial pra Solange Brau e Joyce, que estão ligadinhos aqui. Solange é minha segurança, lá é a sua. Mandar um forte abraço aqui. Cheiro.
O Manuel João está em Jacaraú, curtindo a gente. Deixa eu ver aqui o alô do Sami. O Sami pediu também para mandar alô. Sami do S Music Studio. Rapaz, é alô de meio de pau em pau para Sami, é? Manda alô para... S Music. Alô para a Gaiola das Loucas, o Miro, o Saulo, o Leãozinho, o Cachorrão da Madrugada, Heracles, a Mari C, o Lio, o Valmir, o Emerson. Rapaz, esse negócio de Miro, Miro, aí o cabra sabe, né? O João e Eritan estão fazendo uma vaquinha para doação. Obrigado, essa turminha massa. Valeu, Sami. Sami tá ali do outro lado, ó. Grande Sami. Sami é potência, Sami tá estourado. Sami era igual a mim, agora tá todo gatão, todo gostosão, bicho. É diferente aí, viu? Mandar um forte abraço. Sami, eu tô parecendo aquela sucuri quando igual a capivara. Né? Que a bicha fica só aqui no meio, aqui, aquela bola. Tá fora. A Belinha tá assistindo a gente, Caiçara do Norte. Grande Belinha, abraço. Bom, gente, devido à pandemia, nós artistas fomos os primeiros a parar. E seremos os últimos a retornar, né? Então, se você tá achando gostoso a live, se você tá achando top, você pode doar qualquer valor. 10, 15, 5, 3 reais, até 1 real. Acaba de dizer 1 real. Eu digo, porque... Aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui. Não sei se vocês observaram aqui a cestinha aqui, que estava aqui. Também tem como dar um upgrade aqui, né? Isso aqui? Pronto. Vocês estão vendo essa cestinha aqui, ó? Eu já servi de chacota por causa dessa cesta aqui. Muita malhação, muita humilhação. Já levei nome de vagabundo e desocupado por causa dessa cesta. E era com essa cesta aí que eu sustentei minha família por muitos anos, vendendo balinha com muito orgulho. Tinha pessoas que diziam que tinha vergonha. Teve fã meu que no show me abraçou, me beijou, pediu foto quando eu fui entregar o produto no ônibus. Virou o rosto pro meu lado. Mas isso acontece, né? Então, se você puder colaborar com a quantia, eu fico feliz, porque eu achava massa quando o pessoal comprava o produto, e às vezes nem comprava, mas quando dizia assim, ó, hoje eu não vou comprar, mas que Deus te abençoe. Então, isso aí, me enchia de benção, aí quando eu pegava outro transporte, era top. E essas balas aí, eu não posso deixar de mandar um grande abraço pro meu amigo Alisson, da Ataca Doce, que Alisson é Ataca Doce hoje. O Mago Ré é tão estourado, tão potência, que Deus abençoou ele. E ele abriu o Ataca Doce, mas ele foi pequeno um dia. E quando ele era pequeno, eu tanto chegava lá de manhã com o dinheiro para comprar mercadoria, como também se eu chegasse sem nenhum centavo, eu levava a mercadoria logo cedo para me poder trabalhar. Alisson, meu irmão, muito obrigado pelo carinho de sempre. E falando em carinho, falando em apoio, não posso deixar de mandar um grande abraço. Meu amigo Matheus Mangueirão, que quando eu liguei para ele, ele disse, Everton, como é que tá a situação? E eu disse, negão, eu tô numa situação aqui que se faltar o comer pro meu filho, eu vou fazer merda, vou fazer besteira. Coisa que eu nunca fiz em 34 anos, eu vou fazer. Porque eu não vou deixar faltar comer pro meu filho. Ele foi um que disse, eu não vou permitir que isso aconteça. Então, a partir do momento que a situação apertou, ele disse, ei, manda tua conta, Veveto. Ele me chamava de Veveto. Agora é de mano, né? Que a gente agora é irmão, mas era Veveto. Veveto, manda tua conta. Quando eu mandei a conta, ele depositou uma grana. Eu disse, quando eu for fazer um show aí, a gente desconta. Ele mandou um áudio para mim e disse, você não me deve nada. Outro caba macho dos ovos roxos, que a gente nordestino diz o caba dos ovos roxos. Se chama Gleidson Galera T Nordeste. O negão, mesmo na pandemia, segurou na minha mão e disse, aqui você não cai não. Você não pode comer um quilo de carne, um negócio diferente, mas... Por falta de um frango, de uma galinha, de uma verdura ou qualquer coisa parecida aqui, você não passa fome, não. E o negão sempre... Parecia que Deus zoava no ouvido dele e fazia... Ele chama a Everton, ele fazia... Ei, tá aonde? Estou em casa. Vem aqui buscar teu almoço. Cleiton, um beijo para você, meu irmão, para sua família. Você sabe que eu também te amo de coração. Enfim, agradeço a todos. Então, quem quiser doar, tem um tal do QR Code, né? Couro, como é? QR Code. QR Code, né? Porque couro é quando a gente arranca... Os couro nas quadras quando tá jogando bola. Tem um tal no QR Code ali que o caba bota, encosta o celular lá, hein? Aí se não quiser no QR Code aqui, você pode mandar aqui na conta. Da minha empresária, dona Cleide Corrêa, que tá tomando conta do caranguejo de Veveto. Sim, quem quiser comprar o caranguejo do Veveto, é só ligar, tá bom? Foi também o que me deixou.
eu passar sufoco. Rapaz, esses porra estão comendo minha mercadoria todinha. Mandar um forte abraço aqui, Everton, para dona Célia. Tá assistindo você, a mãe de Marlon. Ô, dona Célia, aquele abraço, meu querida. Sabe que eu tenho um carinho enorme pela senhora. Marlon Gravações, Jane Produções. Já vai aí, né? Jane Produções. Quem tá aqui também, figurante, é Berguinho Percurso. Não deu para armar percurso aqui, mas ele tá... Eu não sei como é que o cabagã é só para beber e comer, não, porque tá comendo minha mercadoria todinha. Então, gente, quem quiser doar aí qualquer quantia, tô falando sério mesmo, de vera. Pode ser um real, pode ser... Samir, pode botar 50 centavos na conta, pode? Bota? Se botar, pode botar 50 centavos. É porque às vezes o camarada tá em casa querendo dar uma força e fica com vergonha de botar 3 contos, 5 contos. Tenha vergonha não, viu, meu filho? Pode botar 50 centavos, não tem problema não. Ítalo Mangabeira. Um abraço especial, doutor Cláudio Pontibar, Ítalo Mangabeira, Irã Gravações. Deixa eu ver quem mais. Meu amigo Mala Bindamilha, Giovanni Cedês. Também que tá ligadinho é Rodolfo Queco e João Pintor. Tem música? É, também o pessoal lá de Maceió, Daniel, o pessoal da turma do bairro do Barro Duro, em Maceió, o Firmino, Diana e Blenildes, a turma da Bougainville também está com a gente, Maceió. Sim, é Bougainville, eu fiz um show em Bougainville e foi top, lotação. Loucura, loucura. Um beijo para vocês de Maceió. Meu amigo Alexandre Produções, e também mandar um abração pro meu futuro empresário, Tchuca. Tchuca, meu rei, tamo junto. Eita, pau! Roraima! Tchá! Pessoal, deixa eu desejar o parabéns. Cadê o papel dos parabéns? Pessoal lá em Pipa tá com a gente também, viu? O Mototáxi Pipa e Flávio Piscina. Mototáxi Pipa. Flávio Piscina. Manda um abraço, Reginaldo, Pizzaria Virtual. Deixa eu ver aqui, Márcio. Márcio mandou um áudio logo cedo. Ele disse que tava com uma bexiga lá. Você vai meter a porra lá, pivete? Meu amigo Ceguinho Produções, Caiçara do Norte, mandou um vídeo aqui que está assistindo o Everton Silva pelo YouTube. Ceguinho Produções. Rapaz, perdi o... Cadê? Meu amigo Márcio, que está aniversariando hoje, né? Márcio, um homem que é top de verdade. Márcio Danone, da Ilha Amarela. Márcio, o homem é potência, muito obrigado pelo carinho, meu irmão. Você aí... Edilson, toda a galera aqui marcando presença na nossa live, né? Edilson Carvalho, Márcio, homem do Danone. Isso é a Quitéria que tá aí, é? É dona Quitéria aí. Invocado que a bicha tem menino, mas tá toda rochada, né? Não traga, bicha é danada, viu? Berguinho, o homem do bolo mais gostoso do Rio Grande do Norte. Bolo de coco. Trouxe o bolo de coco, não? Porra, tem que trazer, porra. Você já tem que chegar logo com a parada na mão. A chefe da tribo tá perguntando se você aceita a doação do bolo de coco. Não, então já tá dentro, tá dentro. Heloísa, a blogueira mais top do Rio Grande do Norte. Minha banda! Ah, você vai ruir agora, hein? E as doações não param de chegar, viu, gente? Obrigado a todos. Vá lá no QR Code e faça a doação de qualquer valor. Delícios Baiana, o melhor... Quando a gente sair daqui, a gente vai lá pro Delícios Baiana. O melhor lanche da Zona Norte. Multivision. Eita, pau! Rapaz, Ninho Feu por vir, pega só pra trazer a camisa, viu? Um abraço especial para a conveniência Olha Gela e toda a turma dos fofoqueiros de plantão. Diogo Nunes, online, provedor de internet. Depois de muito tempo acordar, já cansar e tanto sofrer, essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu as mãos, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E batendo a paixão recolhi no delírio de felicidade. Em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transforma no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transforma no vulto
e logo desapareceu. Quando acordei não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronte do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Manda um abraço especial pra banca do Zezinho do Piauí, Teixeira CDs. Alô, Piauí, tô chegando, meu filho. É Tchuca, meu rei. Depois de muito tempo acordar, já cansar de tanto sofrer, essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto, Bergberg Potence, e sorri, me estendeu as mãos, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E batendo a paixão recolher no delírio de felicidade. Jonas Taxista, a Potência de Rio Tinto, Paraíba. Que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não me chamo de Marcas. Que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronte do meu travesseiro. Meu bem, só me sentei com a visão com a cama. Sai essa aqui, sai. Sonha. Essa aqui é. Que amor, de como é triste acordar. Um abraço para Lili. O filho de tia Raimunda, lá de Nova Cruz. Quem é de Nova Cruz é meu amigo Vitor do Frango Potência. Amor, como é triste acordar e não te ver. Itália, Ancolo, meu amigo Fernando. Luquinhas, Rod Dog do Cabeça. Um abraço especial para Jéssica Maria de Palmares, Pernambuco. Eita, pau! Foi tanto que eu te amei e não sabia que pouco a pouco eu te perdia. Eu te amo. Aquele louco amor inesquecível cala meu coração. É impossível. Eu te amo. Paulo Veículos, João da Rodas. Te amei demais, enlouqueci. Marcelo Baterias. Brigas banais, te perdi. E o tempo já passou, e às vezes digo, cala meu coração. É impossível. Eu te amo. Eita, cacaras cegas. Te amei demais,
enlouqueci. Brigas banais, te perdi. Acabou. Manda um abraço especial, Fran Soares, irmã do meu amigo Ricardo Potense. Tchuca! Foi tanto que eu te amei, Neide Soares de Ceará-Miri, e não sabia que pouco a pouco eu te perdia. Eu te amo. Aquele louco amor, meu amigo Reinaldo Motorista, inesquecível. Cala meu coração, é impossível. Eu te amo. Chamei demais, enlouqueci. Brigas banais, te perdi. Cacaras secas. Toma. Alô, minha Cajazeira, estamos juntos e misturado. Alô, Tico, o homem das mil deuses, é potência. Tchuca, meu rei. Antônio do Éden, pau dos ferros. Essa eu gosto, essa eu gosto. Um abraço especial pra Morena. Aquele abraço, aquele cheiro. Acabou desafores, paixões, vida mal resolvida, anos brincando no espelho, me pergunto em segredo. Já se era em toda a turma do Full HD. Será que a estrada de fim? Será que ela gosta? E não foi agora, porra? Será que é só recomeçar? Será que esse gozo foi meu? Seus olhos não olham nos meus. Amantes, amores, paixões, lição. Blitz do Camarão. Se alguém perguntar o que eu fiz por amor, eu não sei. Pega só fofoca, velho. Saberia explicar essa dor que ficou entre nós. O amor vai mil caras, mil fases quando quer conquistar. O amor, esse amor verá o mar quando deixa de amar. Manda um abraço especial aqui. Qual é a câmera essa aqui, né? Manda um abraço especial pra Lauro Maia, o homem da Rádio Panorama FM. Panorama Potência. Tchuca, meu rei. Amor de sabores, mas nós, vida mal. Irã Gravações. Anos me cai de despeito, me pergunta em segredo. Será que a estrada tem fim? Alice Assunção. Será que ela gostou de mim? Criarte, o cenário lindo. Será que... Pode errar pra cá, se não? Não. Nossa. Cyberlink. Será que esse gozo foi meu? Seus olhos não olham nos meus. Amantes, amores, paixões. Vou dar um abraço pessoal aqui pra Manuel, João, Raí do Quiosque, Beto Balo, locutor Potência, lá da Paraíba. Grande cantor, meu amigo. Meu amigo Marinaldo Show, Tiaguinho Show. Mandar um abraço também pra toda essa galera aí. Elias Cacique, vamos irritar, viu? Será que a vida ensinou? Lição, lição. Lição de vida.
O Nega Estourado, Giovanni CDs, Irã Gravações, Bala Vida Mídia. Duas taças brindando, ai o amor. Essa vai pra Serginho. Duas violas doitando, a saudade desse grande amor. E Papa Rita Ferrazes, Pirrita Ferrazes. Nos meus olhos buscando, nos teus olhos morenos. Alô Sofia, cheiro que se fez tão pequeno diante desse sonhador. Pirrita Ferrazes, vovô. Só da personalizações, é que agora vou. Me lembre, JP, meu irmão, obrigado. Do simples pique que peguei, que fomos amantes e somente nós. Fomos cúmplices dos nossos, né? Só Marcelo Baterias. Fomos tão fiéis, também infiéis, simplesmente tímidos. Na situação é que o coração me surpreendeu. Você quem vou e quem ficou foi eu. Vovô, yeah, yeah. Você quem vou e quem JP Son. Vovô, yeah, yeah. Você quem vou e quem ficou. Abraço especial pra Fábio Maia do Maranhão. Mega Produções, São Paulo, Rio de Janeiro. Estamos chegando. Em nome de Tchuca, meu rei. Tuas asas de cada, chora o meu pranto. Até minha vida só não doenda mais. Os meus olhos buscando, os meus olhos morrendo. E você, meu amor, Paulo Veigos. No... Ei, Berg, parece modelo, fica. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Abraço especial, Marco Leite, da Explosão Som e Luz, o melhor da Paraíba. Me lembrei de um simples bilhete que peguei, e fomos amantes e somente nós. Fomos cúmplices dos nossos lençóis. Abraço especial, Jaciara, aquele beijo. Simplesmente tímido, é que o coração me surpreendeu. Você quem foi e quem ficou foi eu. Vovô, yeah, yeah. Você quem foi e quem ficou foi eu. Vovô, yeah, yeah. Você quem foi e quem ficou. Um abraço especial pra Samã, Saúl, Pedro, Sueli e Dixon, o esposo de Sueli. Aquele abraço, tamo junto. Eita pau! Daniel Vital. Giovanni CDs, Mala Binda Mídia, meus patrocinadores, muito obrigado, Paulo Veículo, Ítalo Bangabeira, Cláudio Potibar, João das Rodas, muito obrigado pelo carinho, Irã Gravações, Mala Binda Mídia, Giovanni CDs, e um abraço especial também para Cláudio Potibar, mas eu estou comendo lá feijoada, comemorando meu aniversário. Show de bola. Rodolfo Varela, potência. Eita, pau! Pedir desculpa ao pessoal que não dá pra mandar alô pra todo mundo. Não tem como, né? Não tem como, é impossível. Muito alô, certo? Deixa eu ver aqui, agradecer mais uma vez aos nossos colaboradores, né? O Berg Lavasec, Anderson Camarão, Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo.
Olha Gela, Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso, Delícios, Baiana, Josafá Restaurante Maré Mansa, Rony Crédito, Pirrita Ferragens, Louro Restaurante Marmitaria, Michel Multimarcas, João das Rodas, Léo Multimarcas, Luke Graf, Marcelo Baterias, Hot Dog do Cabeça, Alisson Ataca Doce, Paulo Veículos, Matheus, Sítio Mangueirão, República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Fernando Itália Color, Churrasquinho Café Rapidinho. E Companhia. Mandar um abraço especial para o meu querido Gleibson Cedês, que hoje em dia está caminhando para o caminho de Cristo, né? Mas ele não deixa de acompanhar meu trabalho, porque apesar do cara ser evangélico, mas ele está torcendo, né? Pelo meu sucesso. Gleibson, obrigado, meu irmão. Você foi um dos primeiros caras que acreditou, mas eu também não posso deixar de agradecer Irã Gravações, Todinho Gravações, Giovanni Cedês, Sérgio Pé no Chão. Sérgio Pé no Chão, para mim, hoje em dia, é o irmão. Obrigado, Sérgio. Tamo junto e misturado. Tchuga! É, dando continuidade, Paulinho da Grota, Agropet, Camarão Pai e Filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorização, Mercadinho Ferreira, Gleidson Galeteria Nordeste, Cláudio Point Bar, Criarte, siga a Criarte lá no Instagram, é, Criarte Oficial. Meu amigo Juninho Prodígio Digital, Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Quitanda São Francisco em Itaipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão Labelíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, Natal Host, meu amigo Cleiton, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei, Fernando Fofo e Multitec, meu amigo Marlon. Alô Luiz, da Conveniência Paraíso, né? Também está assistindo a gente aí. Valeu, obrigado pela moral. A galera também de Serra Talhada, no Pernambuco. Certo? Tive o prazer e a satisfação imensa de conhecer essa cidade maravilhosa. Galera lá, super gente fina. Edson Chuva também está com a gente. Edson é um grande artista, bicho. Potência. Novo Amarante está curtindo a gente. Bora, Cacá. KL Gravações, abraço, meu amigo Diogo Nunes, online provedor de internet, valeu. Um abraço especial para toda a turma de Caicó, aqui presente. Valendo, esqueça. Samuel, ia caindo aqui com a porra dessa vida aqui, você. Quero ter você perto de mim, os velhinhos querem acabar comigo. Ninguém vai tirar você de mim. Helene Cruz, Jerenilson. É papo firme, eu te amo, te amo, te amo. Eu estou apaixonado por você. Um diamante cor de rosa, minha senhora. Dedé Cada Show. É meu e seu. Tudo que sonhei, nada vai me convencer. Amigos, amigos, ciúme de você. Alô, Sabe Margareth, diretamente de Maceió. Não quero ver você tão triste. Você é linda e não adianta nada. Não há dinheiro que pague no toca-fita do meu carro. Uma canção me faz lembrar você. Acendo mais um cigarro, meu amigo GG Teclados, e procuro te esquecer. Do meu lado está vazio. Você, tanta falta me faz. Pois cada dia que passa, eu te amo muito mais. Jackson e Leninha, aquele abraço. Pois cada dia que passa,
eu te amo. Hoje aqui sozinho na avenida, esse vai vem da vida, só lembrando de você. Vejo em cada olhar o seu olhar, e cada rosto que a boca, que saudade de você. Bate uma saudade no meu peito, o amor tem um defeito que não dá pra suportar. Quando a gente fica apaixonado, não sabe o que é certo ou errado. Se entrega sem saber o que vai dar. Vivendo tão distante de você, o que é que eu faço agora pra viver? Se eu não achar um jeito, uma saída, serei escravo dessa solidão. Chega um dia em que a gente vai aos poucos percebendo, somos máquinas humanas, estamos sempre correndo. O motor, logicamente, é o nosso coração. Italo Mangabeira, a estrada é um tempo, e o passado contra a mão. Vivo estacionado na garagem solidão. Meu motor é tão sensível, não funciona sem você. Meu amor, seu combustível, venha me abastecer. São teus olhos que clareiam minha estrada no escuro. Sem você, amor, eu juro, nessa estrada eu vou me perder. Por favor. Um abraço especial para Louro, restaurante Marmitaria. Ruana, que está grávida, minha prima. Parabéns para a mamãe e para o papai. Por favor, venha me socorrer. Eita, pau! Segundos bar. Aquele abraço, segundo, tamo junto. Tudo era apenas uma brincadeira, e foi crescendo e crescendo e me absorvendo. E de repente eu me vi assim, completamente seu. Vi as minhas forças amarrar nos seus passos. Vi que sem você não tem caminho, não me canso. Vi um grande amor gritar dentro de mim, corta meu sonho um dia. Quando o meu mundo era mais mundo, e todo mundo admitia uma força muito estranha, mas pureza mais calma. Do meu jeito de me dar, quando uma canção se fez mais forte e mais sentida, quando a poesia fez pulinho em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tenha volta não, eu só quero que você se encontre. De saudade até que é bom, é melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim, não tem desespero não. Você me ensinou milhões de coisas, ter um sonho em minhas mãos. E amanhã será um novo dia, certamente eu vou ser mais. Anderson, Giete, Caicó e toda a galera de Coremas, Baiano do Vermelho e Branco, Ângelo Filho de Pianco, Paraíba,
toca CDs. Tchuca, meu rei! Eita, pau! Certamente eu vou ser mais feliz. Segura, Cacá, segura. Ser mais feliz. Pera aí, deixa eu tomar uma. Meu amigo Alexandre Mariano, o homem da sinuca. É uma potência. É uma potência, Alexandre Mariano, família curtindo. Obrigado, meu irmão, pelo carinho. Alexandre também é outro, que não deixou que nada me faltasse. Tamo junto, irmão. Daniel Vital. Mandar um forte abraço aqui para a Nara, que está assistindo a gente. Em Mirassol, está no trabalho. Obrigado pela audiência. Daniel, deixa eu mandar aqui um alô para a Nayara, porque Nayara é ciumenta, né? Mandei um alô para Alisson, Ataca Doce, e mandar também um alô para a dona Nayara, que é a esposa de Alisson, do Ataca Doce, deixando o bairro Nordeste mais doce. Tamo junto e misturado. Mandar um forte abraço aqui para Fábio Luiz Lopes de Oliveira, está contribuindo aí com a nossa live. Obrigado pela moral. Faça sua doação, a conta está aí no... lado esquerdo, daqui pra gente tá no lado esquerdo. Faça sua doação. Arranca os couro, como é? QR Code. Sim, QR Code. Sami, QR Code, é? Sim, QR Code, né? Meu amigo Eli Edson Torres, se eu não me engano, está em Monte Alegre curtindo a gente também. Mandar um abraço também especial para esse casal que vem estourando nas redes sociais, graças a Deus. São meus amigos Tony França e Daisy. Forró dos Franças. E eu não vou mentir que quando eles fizeram a live top aí, mandaram uma cestinha básica lá pra casa. Tamo junto, viu, meu irmão? Quem tá assistindo a gente é o Cleiton Costa, Rafael Costa e Giovana Costa também tá com a gente. E durante essa pandemia também, eu acho mais interessante que meu padrasto, Luizinho de Guanduba, ele ganha 200 conto por semana, né? Aí eu fazendo show, digo, meu irmão, cara, ganhar 200 reais por semana, pouco, né? Mas foi o primeiro cara, quando a pandemia começou, que eu me preocupei, ele estava com a grana guardada para pagar o cartão dele, ele disse, não, o cartão que espera, e fome a gente vai passar. Então ele comprou lá um cuscuz, que é... Cuscuz é a vida, né, porra? Sem cuscuz ninguém vive, né? Sem Jesus e cuscuz o homem não é nada. É, comprou um cuscuzinho, Luizinho de Guanduá. Obrigado, Luiz de Guanduba, obrigado, dona Edna, minha mames. Mames poderosos, tamo junto e misturado. Tem mais alguém? Gaiola das Loucas. Margarete está assistindo em Maceió. Sim, é. Margarete e dona Selma, né? Ale, tamo junto. Sim, como é o nome do cabaré lá do Toros? Manda um abraço especial também para Paulo Elípido, né? Ele tá pedindo um alô aí. Paulo Elípido, amigo de meu amigo Jorge Covado. Esse a gente tá dizendo que você é covado também, viu? Gerlânia e Meire também está assistindo. Meirinha é. Meirinha é dona do Olha Gela. Tem a melhor conveniência da Zona Norte, na estrada Redinha do lado do Maxburg. E também tem Delicious by Ana. Sai daqui, já está tudo confirmado para a gente ir lanchar lá. Aninha, seu lanche é top, viu, filho? Tem pareia não, viu? Você quer o quê, meu filho? Patrícia Gomes está com a gente. Erlanei Damasceno. Gilmar Cedei está com a gente. Paula. Sim, os pais de Daniel, seu Henrique e dona Zilma. Dona Zilma é toda bonitona. Henrique, estourado, velho. Potência. Robson Pancadão também está com a gente. Eita, bota de verdade. Richard Vital. Simbora, minha banda. Teu irmão gêmeo, Richard Vital. Richard Vital, dona Vital. Meu parceiro antes do camarão botou. Samino deixou a gente comer o camarão aqui, aí antes botou ali o camarão no. Fábio Renicelli, da cidade de João Câmara, tá com a gente. Não, é Fábio Renicelli. Fábio é meu fã, sempre toca a mesma música no paredão. Cacá! Vamos especial pra minha irmã, dona Rosane! Eita, pau! Meu amigo Alberto, o homem do Hot Dog do Alberto, cadê? Só acredito que você já me esqueceu.
Nosso amor ainda está vivo, ele não morreu. Nossa história não vai terminar assim. Eu nasci pra você, você pra mim. Porque acender a chama da paixão, mandar embora essa tristeza, essa solidão. Vou gritar que te amo, o mundo vai ouvir e testemunhar o que eu sinto por ti. Vou gritar que te amo, de noite estou chorando, com saudade de você. É teu nome que eu chamo, me diz o que fazer. Tá doendo, estou morrendo aos poucos. Deixa o orgulho de lado e assuma que me ama, que as coisas não estão indo bem. Tudo que estou passando, você está passando também. Chama do amor, tá vivo em nosso peito. Eita, pau! Um abraço especial, minha irmã Daiane, meu cunhadinho e Meire, que tá curtindo ao vivo. Leivinho Cortes, Pingo Massa. Um abraço especial pra minha cantora top, Josifá, a mulher moral. Não acredito que você já me esqueceu. Nosso amor ainda está vivo, ele não morreu. Nossa história não vai terminar assim. Eu nasci pra você, você pra mim. Porque acender a chama da paixão, mandar embora essa tristeza, essa solidão. Vou gritar que te amo, o mundo vai ouvir e testemunhar o que eu sinto por ti. Vou gritar que te amo, de noite estou chorando, com saudade de você. É teu nome que eu chamo, me diz o que fazer. Tá doendo, estou morrendo aos poucos. Deixa o orgulho de lado e assuma que me ama, que as coisas não estão indo bem. Tudo que estou passando, você está vazando também. Chama do amor, tá vivo em nosso peito. Cacá! Um abraço especial, Carlinhos CDs, de Caicó, esse se amorar, é potência. Um abraço especial pra toda a turma da Pizzaria Virtual, lá em Macau, Reginaldo, Sandro e Felipe, tamo junto. Vou dar um abraço especial pra minha sogra, Dona Tânia, minha cunhada Vanessa, meu cunhado Carlos Rafael, que está em São Bento da Paraíba, e meu cunhado Ted Clenils, o Uber mais charmoso do Rio Grande do Norte. O que você não diz pra mim? Se existe alguém em sua vida, viver assim não adianta. Você já sabe que meu coração é teu. Vem meus braços meus, não fique triste assim. Te quero só pra mim. Me deixe te abraçar e te beijar mais uma vez. Vem cá meu coração, me enche de paixão. Eu quero te abraçar e acordar sentindo a brisa da manhã. Luz, câmera, ação, vou filmar seu coração. Tudo que a gente viver pra tentar te entender. Eita, pá! Manda um abraço especial, Cléo Películas e toda a turma do Vaqueirama Noturna, tamo junto e misturar. Arró, Rony Créditos. Rafael Teodócio, potência, RT. Por que você não diz pra mim, Santa Fé veio?
existe alguém em sua vida. Viver assim não há. Quitanda São Francisco. Você bem sabe que meu coração é teu. Vem pros braços meus, sinto o mangueirão. Não fique triste assim. Te quero só pra mim. Me deixe te abraçar. Estúdio S Music, mais uma vez. Vem cá, meu coração. Me enche de paixão. Eu quero te abraçar e acordar, sentindo a brisa do amanhã. Luz, câmera, ação. Vou filmar seu coração. WRB, tudo que a gente viver. Pra tentar te entender. Eita, pá! Blitz do Camarão, meu parceiro Anderson. Meu parceiro Dedé. Camarão, pai e filho. Pirita Ferragens. Agropet. Mundo Submerso Pet. Cláudio Pontibar. Alice Silva. Ataca Doce, Alce Nayara, Luquinhas. Como novela, Beto Graffin. Nosso amor chegou ao fim como uma cena de novela que vi na TV. Meu parceiro Beto Impressão. Tantas imagens, cada cena de amor eu decorei, cortei no peito. Só amei você, yeah. Foi contagem regressiva para o fim da nossa história de amor. Oh, oh, oh. República dos Colchões, Roraima. Intervalo de paixão, sei que não tem volta a criar. Como a chuva que parou, como o vento que soprou. Foi assim que eu decorei o texto da ilusão e sofri por esse amor. Silêncio no estúdio do amor tomada um. Foi o momento decisivo em que perdi você. E sem querer me veio as lágrimas. Silêncio no estúdio do amor tomada dois. Foi o último capítulo pra nós dois. Nada restou. Fênix Capacitação Profissional. Silêncio no estúdio do amor tomada um. Foi o momento decisivo em que perdi você. E sem querer me veio as lágrimas. Silêncio no estúdio do amor tomada dois. Foi o último capítulo pra nós dois. Nada restou daquele nosso amor. Só minhas lágrimas. Meu amigo Pingo Massas, Granja Mangueiral, Luquinhas, Rod Dog do Cabeça, Avenida Dom Bajandim. Eita, pau! Meu amigo Fernando Italian Colo. Conveniência é a Gela, Ítalo Mangabeira, de Antonizações. Como novela, o nosso amor chegou ao fim como uma cena de novela que vi na TV. Yeah. Tantas imagens. São das horas. Por imagem. Lá belíssima! Só amei você, yeah. Foi contagem regressiva para o fim da nossa história. Lembro de marcas de amor. Oh, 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 oh. Limpa sec. É valo de paixão. Sei que não tem volta. Como a chuva que parou, como o vento que sobrou. Foi assim que eu decorei o texto da ilusão e sofri por esse amor. Silêncio no estúdio do amor tomada um. Foi o momento decisivo em que perdi você. E sem querer me veio as lágrimas. Marcelo Baterias. Silêncio no estúdio do amor tomada dois. Foi o último capítulo pra nós dois.
nada restou daquele nosso amor. Só minhas lágrimas, Mercado Feira. Cê tá entendendo não, Major? Multitech. Eita, pau. Meu amigo Diego, mundo submerso. Nerilson Viagem, é potência. Perguilha Percussa. Alô, Beirinha, conveniência Angela. Meu amigo Netão do Rio de Janeiro, on instalações. Momentos de amor, quero com o Division. Momentos eternos, pra nunca esquecer. Se você me ama, Paulo Veigos, me leva pra cama. E assim dessa chama, play music, de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho. Testemunhas para quê? Nossos corpos coladinhos, prodígio designs, suadinho de prazer. Amor, me leva, faz de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer. Eu aceito. É de fazer mulher, né? Eu resento sua mulher. Te amo, RT. Me leva, faz de mim o que. Meu amigo Jonathan, amigo de RT, Rafael de Nosso. Me usa, me acusa, voz o meu maior prazer. É se fazer mulher. Eita, pau! Um abraço especial, Elo Costa, a mais nova blogueira do estado do Rio Grande do Norte. Alô, Quitéria! Meu amigo Matheus, Cíntio Mangueirão, Dona Lidiana, tamo junto! Um abraço especial pros ótimos! Dali, João Câmara! S-Music! Momentos de amor, quero com você. Momento. Chuca, meu rei! Pra nunca esquecer. Se você me ama, me leva pra cama e acenda essa chama de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho, testemunhas para quê? Nossos corpos coladinhos, suadinho de prazer. Agropete. Amor, me leva, faz de mim o que quiser. Me usa, me acusa, pois o meu maior prazer quer te fazer mulher. Amor, me leva, faz de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é te fazer mulher. O nome dele é Cacatecas. Meu amigo Café, churrasquinho do Café e Companhia, Camarão, pai e filho, Amarante, São Gonçalo, cidade, aquele jardim, não sei o que ali, é só procurar o homem. República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Criarte. Daniel Vital. Eita, pô, Daniel, manda um alô aí que eu tô sem... Meu celular descarregou aqui. Mandar um forte abraço para Célio, Sargento Célio, lá em Galinhos, está assistindo a gente. Tia Pretinha, do Rio de Janeiro, também está assistindo ao vivo. A tia do Ninho aí, ó. Mandar outro Sugar. Alô. Irá Gravações, Mala, Binda Mídia, Giovanni Cedês, Sérgio Pé no Chão.
Tamo junto. Jiqui Multimarcas, vizinho a Cacá Escape, Neópolis, nosso amigo Alberto. Sim, meu amigo Noronha Gravações, né? Noronha também tem uma parceria aqui com Samir só tem parceria com gente top. Daniel Vital Gravações, Noronha Gravações, só essa galera massa. Noronha Gravações, tamo junto. E lembrando, Everton, vem aí a live do Beto Araújo na Fazenda Alto 6, em Macaíba. E também vai acontecer agora me falhou a memória, mas essa semana ainda, a live do meu amigo Tiago Ferraz, diretamente de Parnamirim. Também vai ter a live da minha amiga, dia 31 de julho, Jéssica Oliver. Também vai ter a live do meu amigo Edson Chuva, o Temporada Rocha. Já preparei o guarda-chuva. Top, vai ser top, vai ser Pablo top. Pablo Pires também tá com a gente. Abraço, Pablinho. Pablinho, ela é comigo. O Pablo fica puto quando ele posta as coisas, eu faço beleza. Tamo junto, Pablinho. Graças a Deus, Pablo que sofreu aí a questão do furto do seu veículo, mas como Deus é bom o tempo todo, a todo tempo, ele conseguiu recuperar o veículo, né? Tamo junto. Tchuca, meu celular descarregou, meu irmão. Você tá mandando recado pra mim? Daniel, dá teu WhatsApp aqui pra Tchuca mandar. 9432. Atenção, Tchuca, meu reis. Qualquer recado, o zap zap do recado é 94-32-6321. O telefone, o zap zap dos alô, porque o meu celular descarregou. Limpa Sec, Diego. Nilson Nascimento tá com a gente também, abraço. Ei, Nilson Nascimento. Jorge Canalha. Beijo, Nilson. Deixa eu ver aqui. Tiago Carvalho. É, um abraço especial para Tiago Carvalho e toda a galera de Estremboz. Nilson Carvalho tem que ser... Homem, tenha calma. Aí você me lasca. Tem que ser 10 horas de live. Um abraço especial para Tiago Carvalho, já mandei. Araçá, Estremóis e o Mazélia de Macau. Ilma, muito obrigado, viu, meu amor, pelo carinho. Eupídio, de São Paulo. Não, é Eupídio. Eupídio? Eupídio, tá aqui. Eupídio do Pérez, meu Deus. Um abraço especial, Eupídio aí. Eu não sei nem pronunciar. É porque a gente é natalense, meu filho. Aí... Eupídios, diretamente de São Paulo, aquele abraço. O Jorge aí que mandou esse abraço. Luana Beatriz, Eloís e Costa, a blogueira mais top do Rio Grande do Norte, Isomar Custódio, muito obrigado, querida, pelo carinho. Tem mais alô aí, Samir? Acabou? Por enquanto só aqui. Celular de pobre é foda. Multitec, Mundo Submerso. Vamos falar dos patrocinadores, vamos, né? Vamos. Vamos lá? Vamos. Deixa eu ir pro meu cantinho. Gente, quem quiser doar aí um real, eu não sei se pode 50 centavos, mas se puder, você pode doar 50 centavos, 3 reais, 5 reais, o que vocês quiserem aí. Neilson. Viagens. Sim, um abraço especial para Raulzinho, né? Que toda vida ele fala... Cuca! Raulzinho, potência, estourado. E Dona Lidiane. Agradecer aos nossos colaboradores, vamos, né, lá. Fizeram essa live acontecer. É o Berg Lavasec, Anderson Camarão, certo? Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo. Olha a Gela, Anderson Meirinha. É o do Blitz do Camarão, que estava aparecendo, mas agora... Agora está aparecendo. Só me deu um jeitinho ali, está aparecendo agora. On Instalações, Neto Teimoso. Rio de Janeiro. Delícios by Ana. Aninha, potência. É hoje, né, o lanche? Terminar aqui. Mais tarde em passar lá, a gente enche o bucho. Acho bom. Josafá, restaurante Maré Mansa. Meu amigo Josafá, aquele camarãozinho, hein, Berg? Rony Crédito. Rony Crédito, potência. Pirrita Ferragens. Pirrita, quem intercedeu foi Serginho, né? O Covarde 2. É, Covarde. Louro Restaurante Marmitaria. Meu amigo Louro, diretamente João Câmara, potência. Michel Multimarcas. Michel Multimarcas. João das Rodas. João, aquele abraço. Léo Multimarcas. Léo Multimarcas, potência, tamo junto. Luke Graff. Luke Graff. Pedro, Samã, Saul e Sueli. Parece até aquele quarteto fantástico, né? Família linda, amo vocês de paixão, tamo junto. Marcelo Baterias. Marcelo Baterias. Hot Dog do Cabeça. Meu amigo de infância, Luquinhas, tamo junto. Alisson Ataca Doce. Meu amigo que sempre me deu força, Alisson, Nayara, Luquinhas. Mas também não poderia deixar mandar um abraço pra Araceli Ribeiro, que faz parte da família, tamo junto. Paulo Veículos. Paulo Veículos, meu irmão, um abraço, muita fé, potência. Matheus Sítio Mangueirão. Aí é o teu irmão, Matheus Sítio Mangueirão e Mangueirão na Praça, tá lá um telão armado. Tamo junto e misturado, meu irmão, aquele abraço. República dos Colchões. República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Roraima, tchá! Fernando Itália Color. Fernando inventou de comprar uns caranguejos pra mim, aí depositou o dinheiro e depois disse, não, meu irmão, não comprei caranguejo não, era só pra dar uma força. Tamo junto, meu irmão, tamo junto. Paulinho da Grota. Paulinho da Grota, Santa Fé, Veículos e Comércio. Tamo junto. Churrasquinho, Café e Companhia.
Café lá do Alecrim, outra potência, é nóis. Agropet. Agropet novinho, meu parceiro. Lá da comunidade do Galo, tamo junto e misturado. Camarão Pai e Filho. Camarão Pai e Filho. Alô, Dedé! Tamo junto. Mundo Submerso Pet. Mundo Submerso. Diego primeiro me prometeu um aquário com beta. Ei, eu quero. Eu quero meu peixe, porra. Vem com essa coisa, não. Diego Mundo Submerso, homem dos peixes aí. Jean Sonorização, grande Jean. Meu mago velho. Jean Sonorizações. Mercadinho Ferreira. Você não tá entendendo, não, major. Mercadinho Ferreira, potência. Gleidson Galeteria Nordeste. Aí o nego. O nego é bruto, mas aí também deixou a peteca cair, não. Tamo junto, negão. Gleidson, Galeteria Nordeste e toda a família, aquele abraço, tamo junto. Cláudio Point Bar. Cláudio Point Bar, amanhã eu tô lá comendo uma feijoadazinha, show. Criarte, grande Criarte. Criarte foi quem fez o cenário aqui, top de verdade, tamo junto e misturado. Ei, o celular travou agora, tanto tá louco mandar aqui, viu? Beto Impressão, Beto de Serve, tem aqui um sei o que, Drops. Eu disse, Beto, Drops que eu saiba é aquela pastilhazinha aqui, que é coloridozinho, mas é tudo um sabor só, tudo né? Tudo sabor só. Mas tamo junto, Backdrops, tamo junto. Prodígio Digital, meu amigo Juninho, Caissara Juninho Porte. Potência, que chegou de madrugada com sono, mas foi fazer o nosso trabalho. Tamo junto, viu, Juninho? Cyberlink. Cyberlink, é o Nanico aqui, tamo junto, é nóis. Esse, olha o tamanho do homem. Meu amigo Davidson, da Fênix Capacitação, em Macaíba. Fênix Capacitação, Quitanda, top. Meu amigo David, da Quitanda São Francisco, Itaipu. Quitanda São Francisco, aquele abraço. Itaipu, eu fui na praia... Ó, essa rima, né? Eu fui na praia... Eu fui na praia em Itaipu, vi onda forte e molhou meus pés. Não rimou porque eu levantei, né? Meu amigo Everton e Ana Paula, da ótica Multivision. Multivision, aquele abraço, tamo junto. Meu amigo Nerilson, em Caiçara do Norte, Nerilson Viagens. Eita, lembro quando eu fui fazer o show lá no... Não vou citar o nome, não. Quem me levou foi Nerilson, tamo junto, viu, Nerilson, tamo junto. Rafael Teodósio, Rafael, que não é empresário, não tem empresa nenhuma... Mas foi o patrocínio mais top, foi Rafael nojento. Tchuca! Salão Labelíssima. Labelíssima, meu amor. E a mulher gata. Cleide sabe que eu sou apaixonado por ela, mas Labelíssima é top, top. Tamo junto. Web Rádio WRB, meu amigo Cleiton Costa. Cleiton Costa. Cleide, depois a gente conversa, viu? Tamo junto. Natal Rosti, também do Cleiton Costa. Ítalo Mangabeira. Ítalo Mangabeira. Ítalo é o Caba das Areias. Potência, homem... Olha, areia, brita, pedra, é só falar com o homem como desenrola. Tamo junto. Chuca, meu rei. Aí é meu empresário. Alô, Chuca! Chuca, meu reis. Estamos com um projeto aí caminhando. Logo, logo a gente vai aí conquistar todo o Brasil. Tamo junto. Fernando Fofo. Fernando, rapaz, Fernando, ele quando começa... Aquele dessa aqui, ele já tem tomado essas bebidas todinha aqui. Fernando Fofo, minha potência. Diretamente de São Paulo, tamo junto e misturado. Também Multitec, meu amigo Marlon, né? Marlon Gravação. Rapaz, eu tô achando que já não deixou ele vir, não. Porque ele ia vir pra cá, né? Ele ia vir. Acho que já não deixou, não. Marlon Gravações, Jane e sua mãe, aquele abraço, aquele carinho, Dona Célia. Muito obrigado, tamo junto, misturado. O Chuca mandou aqui no meu WhatsApp, né? Fera Produções, meu amigo Adonis, tamo junto, meu rei. Meu alô, amigo... Fera Produções, Adonis, tamo junto. Vaqueiro de Jacarapé, na Paraíba. Ah, o Vaqueiro de Jacarapé, na Paraíba, potência, né? Eu também gosto de umas vaquejadas. Ô, oh, Faruco. Bebé lá de Frutuoso Gomes, no Rio Grande do Norte. Alô, Bebé, tamo junto. Michelison Produções. Michel Produções. Isso é o quê? Chuca que tá mandando, né? Chuca que tá mandando. Daniel, isso aí você passa na hora do moído aqui pra gente. Como é que é? Massa. Carlos Mega Produções e toda a galera de Cubati. Alô, Carlos, potência. É alô de Chuca aí, é? Lauro Lima, lá de Maceió, Alagoas, também. Lauro Lima, tá ligado? Isso, tá ligado. Quem mandou o recado? Foi ele mesmo, não? Foi Chuca. Sim, Chuca. É. Ah, Lauro Lima é meu... Um alô para Léo e Branca, que estão assistindo lá de Curitiba. Tamo eita, junto. Paulo. Cleide Correia mandou o quê? Aqui é a patroa, né? Deixa eu ver. Cadê? Pronto. Simbora? Vamos simbora. Lá, vamos lá. Cuida. Eita, bom, S-Music! Porra, na hora que apareceu, eu vou pedir. Meu amigo Júlio Bess, potência! Ei, tô aqui no QR Code, né? Eu queria ser um anjo, mas não posso apenas do guizão.
daria um par de estrelas. Mas o que eu quero é meu amor. Eu só sei sonhar contigo, aceitando meu regresso. Tenho medo de perdê-la, te amo, confesso. Aonde está seus olhos quando não estão em mim? Aonde está seus passos que não chegam ao fim? Eu voltaria aonde te deixei. Não queria que chorasse. Chorei, queria que me perdoasse. Não me perdoei. Eita, pau! Um abraço especial pra Fera Produções. A dona, estamos juntos, misturado, meu rei. Vaqueiro de Jacarapé, da Paraíba, é potência. Bebê lá de Frutuoso Gomes, é potência, Rio Grande do Norte. Bichanço Produções. Eu queria ser um anjo. Ei, você é gostoso demais com a cadeira. Mas não faz apenas do que sou. Te daria um bar de estrelas, Carlos Mega Produções. Mas o que tenho é de Cubati. Carlos Mega Produções de Cubati. Eu só sei sonhar contigo, aceitando meu regresso. Tenho medo de perdê-la, te amo, confesso. Aonde estão seus olhos quando não estão em mim? Aonde estão seus passos que não chegam ao fim? Eu voltaria aonde te deixei. Não queria que chorasse. Chorei, queria que me perdoasse. Não me perdoei. Eita, pau! Um abraço especial, Lauro Lima, lá de Maceió. Se for Lauro Lima, o meu apresentador top. Tamo junto e misturado. Alô, Tchuca, meu rei! Alexandre Produções. Eita, pau! Shotzinho agora, né? Tchuca, meu rei! E gente, quem quiser doar aqui, 3 conto, 5 conto, 10 conto, faça de conta que tá pagando pra entrar no show, né? Quer couro, couro demais. Andréa Carla tá com a gente também. Obrigado pela moral. Alô, Andréa Carla, potência. Rapaz, meu celular descarregou. Berg, você tá fazendo o que aí, Berg? Tem que vir pra cá. Já não vai tocar, e tem que fazer de conta que tá aqui, num barzinho aqui, porra. S Music, potência, homem, tá estourado. O Chuca tá falando aqui que é o apresentador mesmo, Lauro Lima. É, Lauro Lima, meu amigo. É, alô para DJ Sertanejo, lá de São Paulo, também Chuca. Toca Everton Silva. Chuca, Lauro Lima veio no meu aniversário, ele escreveu uma mensagem pra mim que tá guardada até hoje. E essa mensagem, ela vai virar um quadro, uma potência. Quem é que tá falando aí? Chuca. Não, não sei o quê. DJ Sertanejo, toca Everton Silva. Lá em São Paulo. DJ Sertanejo toca Everton Silva lá em São Paulo. Menino, que coisa, não? Galeria Nordeste, Fênix Capacitação, Quitanda São Francisco, Cyberlink, João da Roda, Paulo Veículos, Pingo Massas, Granja Mangueiral, Mateus, Sítio Mangueirão, Mangueirão na Praça, Louro, Restaurante e Marmitaria, Meirinha, Olha Gela Conveniência. Show de bola, bora? Bora. Rapaz, vocês estão comendo meu amendoim todinho, hein? Isso é do cenário, pô. Não pode comer assim, não.
pica-pau. Elias Cacique, Marinaldo Show, Beto Bala, Jonathan Taxi, estamos juntos. Nenhuma carta pra lembrar e nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Eu não sei, eu preciso só saber. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Me deixou sentar a sonhar. Fale agora, por favor, fale agora. E eu preciso só saber. Meu grande amor, liga pra mim aonde está. Liga pra mim com razão. Dessa, Dona Rosinha, daquela abraço. Meu grande amor, liga pra mim aonde está. Dessa triste solidão. Eita pau! Meu parceiro Berg, Dona Rosilda e Dona Quitera, ligadinho. Ei, Berg tá namorando mais família ali, Berg. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Me deixou sempre a sonhar. Fale agora, por favor, fale agora. Eu preciso só saber. Meu grande amor, diga pra mim onde está. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Meu grande amor, diga pra mim onde está. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Um abraço especial pra Ferreira Produções, lá de Campina Grande, Paraíba. O cara é potência. Tchuca, meu rei. Só uma chance de a gente se encontrar. Toa, dá uma fonte pra nós dois em algum lugar. Toa, quando homem e mulher que se tocam na gaga, dá uma força que os separe. Dá uma porta que um de nós vai ter que abrir. Toa, um beijo que ninguém vai impedir. Não vai, quando homem e mulher que se deixam levar, é fácil viver. Mas há uma estação quando tenta que parar, toda contra mão, esperando pra voltar, pra poder seguir. Sem limite pra sonhar, o
coisas são assim que se pode inventar amor. Manda um abraço especial pra esse grande tecladista que já acompanhou meu amigo Cacá Silva, Flávio Fera. Eita, pau! Toma chance de a gente se encontrar. Oba, há uma fonte pra nós dois em algum lugar. Oba, quando homem e mulher se deixam levar, não é força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Oba, há um beijo que ninguém vai impedir. Não vai, quando homem e mulher se deixam levar, é fácil viver. Mas há uma estação quando o trem tem que parar, toda contramão esperando pra voltar, pra poder seguir sem limite pra sonhar. Pois é só assim que se pode inventar o amor. Eita, pau! Rapaz, tá talou aqui, o capa fica perdido, hein? Tchuga! Rafael Teodósio, leva aquela que a gente ensaiou. E é uma banda, é? Rafael Teodósio, aquele abraço, meu irmão, tamo junto. O amigo de Rafael que colaborou com nossa live, Jonathan, tamo junto e me jurado. Deixa eu ver aqui, bicho. É gente demais. Não, vai, Daniel, pega. Tá chegando, chegou. Mandar um forte abraço aqui pro meu amigo Paulo Serigrafia, né, Nil? Isso. Show de bola. Larissa Máscaras, certo. Aço Placas do Brasil vai doar uma tonelada de alimento não perecível. Show de bola. Um alô para Serginho Frota de Pirrita. Abraço. Alice Silva tá com a gente. Jaciara Pereira. Ilma Zélia. Jonas Moura, Zé Gatão, Tiago Carvalho, Caio Souza, Luana Beatriz, Rizomar Custódio, grande blogueira Heloísa Costa está com a gente também. Deixa eu abrir aqui o WhatsApp agora. Cadê? Dani, lá em Mossoró, está com a gente também, meu amigo Cleiton Costa. Fala, macho. Agradecer mais uma vez aqui aos nossos colaboradores, certo? O Berg Lavasec, Anderson do Camarão, Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo, Oia Gela, nossa amiga Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso, Delícios, Baiana, Josafá, Restaurante Maré Mansa, Rony Crédito, Pirrita Ferragens, Louro Restaurante Marmitaria, Michel Multimarcas, João das Rodas, Léo Multimarcas, Luke Graf, Marcelo Baterias, Hot Dog do Cabeça, Alisson Ataca Doce, Paulo Veículos, Matheus, Sítio Mangueirão, República dos Colchões, Realeza dos Colchões, Fernando Itália Color, Churrasquinho Café e Companhia, Paulinho da Grota, Agropet, Camarão, Pai e Filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorização, Mercadinho Ferreira, Gleidson Galeteria Nordeste, Cláudio Point Bar, Criarte, siga Criarte no Instagram, viu? Criarte Oficial, Prodígio Digital, Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Quitanda São Francisco em Itaipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão Labelíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, Natal Host, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei, Fernando Fofo e Multitec. Everton, manda um alô para Cleiton e Cleiciane. Cleiciane, quer ouvir da sua boca.
Um alô para... Ping, um abraço especial para Cleiton. E Cleciane Maria. E Cleciane Maria, aquele abraço. Tamo junto. Pingo de Brega, Selmo Lima, o Estourado, assistindo em Jandaíra. Beleza, tamo Pingo junto. O quê? Manda um abraço especial, Ping de Brega, Selmo. Ping de Brega, Selmo Lima. O Estourado, assistindo em Jandaíra, potência. Piche. Um abraço para Naldi. Naldinho dos Portões, também tá com a gente. Vamos lá, alô de Xuca. Isaac... Lá de Água Branca, Alagoas. Visitei Água Branca, muito bonito lá também. Um abraço para Isaac de Água Branca, Alagoas. Aqui, tem mais dois aí, ó, para você. Xuca, meu rei. Um abraço especial para Carlos Produções, de Pernambuco. Reginaldo Produções, de Maceió, potência. Meu amigo Sami, S Music Studios. Essa vai especial para Dona Elia. Isaac de Água Branca, Lagoas. Carlos Produções, Palmares, Pernambuco. Reginaldo Produções de Maceió. Baby, dê-me seu dinheiro que eu quero viver. Dê-me seu relógio que eu quero saber. Quanto tempo falta para lhe esquecer? Quanto vale um homem para amar você? Minha profissão é suja e vulgar. Quero pagamento para me deitar. Junto com você estrangula meu riso. Qual é seu amor que dele eu não preciso? Eita, pô. Baby, nossa relação sempre acaba assim, como caramelo que chegasse ao fim. Obrigado, meus parceiros, criaste de uma dama longa. Pague meu dinheiro e vista sua roupa. Deixe a porta aberta quando for saindo. Você vai chorando e eu vim com sorrindo. Delícias baianas. Conte pras amigas que tudo foi mal. Nada me preocupa. Meu amigo novinho Mundo Pets Agropets Mundo Subverso, Diego. Cadê Tere da Neste? Agradecer a Criarte pelo cenário belíssimo. Muito obrigado. Tamo junto. Essa vai para Rafael Teodoro. Só nem sei dizer se sou feliz ou não. Já nem sei pra quem eu dou meu coração. Eu quero acreditar que gosto de alguém. E essa tristeza, Jona Rodas, vai ter que acabar. E custa o que custar. Às vezes sinto até vontade de chorar. Eu quero ter alguém que possa compreender minhas desilusões. E até pensar que nunca mais vou ter alguém pra mim. Eu já pensei assim e até sofri demais. Será meu Deus, enfim,
eu não tenho voz. Ei! Aquelas teclas. Um abraço especial da Paulo e Zinho. Tamo junto, bichirá. A passar por aqui. Sabe, próxima direção pra ele aqui. Eita, Paulo. Daniel Vital, gravações. Minha cunhadinha, Dona Nira. A mulher do peixe, a mulher do arroz. Caixada do Norte. Eu não vou resolver, nem vai mudar meu modo de pensar. Só uma coisa pode acontecer, continuando assim, você vai me perder. É tão difícil eu chegar em casa e ter um sorriso pra me receber. Só me deixa tão contrariado, mesmo assim me caro, gosto de você. Mas acontece que eu estou cansado e ter na vida tanta confusão. Esse ciúme vai matando aos poucos, o amor que existe em meu coração. E tô na rua, pensei ir pra casa, mas eu perco a graça, a opinião. Esse ciúme só me faz sentir que o amor assim já não tem condição. Pude, esse seu jeito de falar, esse seu modo de tratar aquele amor que quer bem. Pra você não se arrepender, continuando desse jeito, você pode me perder. Manda um abraço especial, Juninho Moreno, lá de Pombal, Paraíba. Lula Produções de Pombal, Paraíba. Os cabra, é só cabra potência. Eita, pau, chuca, meu rei. A sua briga não vou resolver. Vai mudar meu modo de pensar. Só uma coisa pode acontecer, continuando assim, você vai me perder. É tão difícil eu chegar em casa e ter um sorriso pra me receber. Dona Cleide, Dona Cleide. Mesmo assim me engano, eu gosto de você. Mas acontece que eu estou cansado e tenho na vida tanta confusão. Esse ciúme vai matando aos poucos o amor que existe em meu coração. E tô na rua, pensei ir pra casa, mas eu perco a graça e a opinião. Esse ciúme só me faz sentir que o amor assim já não tem condição. Mude esse seu jeito de falar, esse seu modo de tratar aquele amor que quer bem. Pense pra você não se arrepender, continuando desse jeito. Você pode me perder. Tá chegando o momento final já, não? Sami, quanto tempo falta? 15 minutos? Então vamos fazer agora os momentos finais, é? Daniel Vital, gravações. Bom, gente, estamos chegando. Estamos chegando aos momentos finais. Muito obrigado pela audiência de todos. Muito obrigado pela presença. Ainda está em tempo aí. Quiser doar qualquer quantia, será de bom coração, tá bom? Quer codes? Não, mostrar minha calça não, porra, tá? Não, a perna aqui toda rochadinha, parecendo cara. É tudo tchuca. Rapaz, eu tô escrito em... Ei, Samir, você tá vendo aí, tá? Que eu tô parecendo aquela suguri quando engole a capivara, né? Bicho, isso é estresse, bicho. Mas eu vou dar uma... Apesar que a gente que tem a barriga assim, somos os únicos homens que podem proporcionar o sexo do gangorra, né? Dá ali em cima e pega embaixo. Alô, Dona Cleide. Rapaz, se a Cleide quer me deformar, bicho. Ela disse, sobeu. Hein?
Quem? Pra mulher não olhar pra mim, né? De Rocha. Berg, cadê Berg? Já ficou embriagado, foi? Cacá, puxa aí. Bom, meus amores, estamos chegando aos momentos finais. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela presença. Delícias Baiana. Muito obrigado a todos os patrocinadores. Daqui a pouco eu falo de vocês. Forte abraço, meu amigo Ricardo Costa, lá de São Tomé. Ele é pré-candidato a vereador. Ricardo Costa, potência. Cacá. A porta do meu carro escancarada, sentado no bacinho da esquina, e som arregaçado nos 60, e eu beijando um litro de pina. E ela nem aí pra mim, e eu aqui pra ela, é só chamar que eu vou. E ela nem aí, tá pouco se deixando se morrer de amor. Coração encharcado, bebendo e chorando, lágrimas de álcool, de brilhar em cima, autoestima embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Coração encharcado, bebendo e chorando, lágrimas de álcool, de brilhar em cima, autoestima embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Eita, vá! Alô, Léo Multimarcas, Gleidson Galeteiro Nordeste, Pedro Neto Acessórios. A porta do meu carro escancarado, sentado no barzinho da esquina, e som arregaçado nas acenas, e eu beijando um litro de pinga. E ela nem aqui pra mim, e eu aqui pra ela, é só chamar que eu vou. Ela nem aí, tá pouco se lixando se eu morrer de amor. Coração encharcado, bebendo e chorando, lágrimas de álcool, de brilhar em cima, altíssimo embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Coração encharcado, bebendo e chorando, lágrimas de álcool, de brilhar em cima, altíssimo embaixo. Pensa no sujeito que está judiado. Eita, pá! Desfazendo Bala Vida Mídia, Irã Gravações, Giovanni CDs, Noronha Gravações, Daniel Vital Gravações, Marlon Silva Gravações, Sérgio Pé no Chão. Cacá! Tem uma semana que eu tô limpo de você. E olhar seu story, não senti saudade, zero curtida, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir, de conchinha e com você fazer um love, love com você, um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei, mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei, certeza eu superei, mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Eita, pau! Elias Cacique, meu locutor Beto Bala, tamo junto. Só tenho uma semana que eu tô limpo de você. Te olhar seu story, não senti saudade, quero curtir, quero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir,
de conchinha e com você fazer um love, love com você. Um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Cacatecas. Eita, pau! Só tem uma semana que eu tô limpo de você. Tuca. Daniel. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora eu vou ficar de pé. O troco. Ficar de pé, agradecer o pessoal, aqui é tudo arrochado, acaba que tudo gordo, né? Complicado. Vamos lá, agradecer os nossos colaboradores, os nossos patrocinadores, Berg Lavasec, Anderson do Camarão. Anderson é Blitz, Blitz do Camarão, Anderson, potência. Granja Mangueiral, nosso amigo Pingo, vou botar o papel no meio aqui, né? Cobrir o bucho. Olha, Gela, Meirinha, On Instalações, Neto Teimoso. Netão, Netão, potência. Delícios by Ana. Aninha e Leandro. Tamo junto. Josafá Restaurante Maré Mansa. Josafá. Rony Crédito. Pirrita Ferragens. Louro Restaurante Marmitaria. Michel Multimarcas. João das Rodas. Léo Multimarcas. Luke Graf. Marcelo Baterias. Hot Dog do Cabeça. Alisson Ataca Doce. Eu vi o recado aí dos amendoim. Rapaz, dos amendoim. Os amendoim acabou tudinho, né? Você juntou Daniel... Eu não, Berg e Ninho. Daniel, Berg e Ninho acabaram com tudo aí já. Paulo Veículos, Matheus, Sítio Mangueirão, República dos Colchões. Me vestindo, me chamo de Marcas. Realeza dos Colchões, Fernando Itália Color, Churrasquinho Café e Companhia, Paulinho da Grota, Agropet, Camarão, Pai e Filho, Mundo Submerso Pet, Jean Sonorização, Mercadinho Ferreira, Gleidson Galeteria Nordeste, Cláudio Point Bar, Criarte, que fez esse cenário maravilhoso pra top, gente top, hoje. Top, de verdade. Valeu, meu amigo Laércio, você é top. Prodígio Digital, meu amigo Juninho, que deu uma força também bastante moral, pra Juninho, gente. Moral. Cyberlink, Fênix Capacitação Profissional, Quitanda São Francisco em Itaipu, Ótica Multivision, Nerilson Viagens, Rafael Teodósio, Salão Labelíssima, Santa Fé Veículos, Web Rádio WRB, meu amigo Cleito, Natal Host, Ítalo Mangabeira, Beto Impressão, Chuca Meu Rei, Fernando Fofo e Multitec. Mais uma vez, obrigado a você que colaborou. Você faltou o Jonathan, né? Que é o parceiro de Rafael, amigo de Rafael. Justamente. Obrigado, Jonathan. Tamo junto, tamo junto. Você que compartilhou a nossa live, fez essa live um sucesso. Obrigado de coração, meu amigo Sami. Você é top, meu irmão. Tamo junto, cara. Conta comigo sempre. Valeu, gente, ó. Sami, depois eu quero a receita. Beijo no coração. Eu quero a receita, como é que faz pra emagrecer assim, viu? Bom, gente, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela atenção de todos. É qual câmera essa daqui, é? Só me não avisa qual é a câmera, o cara fica perdido, hein? Muito obrigado pela audiência de todos. Que Deus, com sua infinita bondade, abençoe todos vocês grandiosamente. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos os patrocinadores. Muito obrigado a quem doaram de 50 centavos ao máximo. Para mim não importa a quantidade, e sim a qualidade. Vou ficando por aqui e agradecer Kaká, Kaká Teclas. Kaká não faz mais parte do meu projeto. Kaká segue agora a carreira solo, Kaká Silva, o boizinho dos paredões, o boizinho das vaquejadas, é o boizinho de tudo. Cadê? Bota Kaká aqui, Sami. Sami, foca aqui, Kaká aqui. Boizinho das meninas, ele acha que eu não sei. Não faço não aqui. Kaká, vê só, Kaká é um parceiro, Kaká é meu irmão. Eu tenho pra mim como filho. Veio aqui fazer parte dessa live, né? Top de verdade. Só tenho a agradecer a Kaká, Berg, que veio aqui e levou uma manga, né, de Sami e de Daniel. Aí ficou aqui negócio, na parte negócio do melhorou cenário. Agora. Melhorou agora aqui. Então, gente, muito obrigado pelo carinho. Que Deus abençoe todos vocês.
Vou ficando por aqui. Quem quiser continuar doando, pode doar. Muito obrigado, meu amigo Cléo Películas e toda a galera do Vaqueirama Noturna. Tamo junto, misturado. Minha banda! Valeu, Elô, blogueirinha estourada. Quando eu disse que te amava, você disse minha carta. Não te quero mais, não. Eu te dei o meu amor, você pisava e maltratava como um pano de chão. Agora arrependida, você quer voltar. Eu não te quero mais, você vai pagar por todo o sofrimento que você me fez. Eu já chorei demais, agora é sua vez. Tá chorando, tá? Tá sofrendo, tá? Vai ter que pagar. Se não deu valor a meu grande amor, sozinha vai brigar. Só pra me fazer sofrer com outro em minha frente, você foi passar. E a triste amargurada afogava minhas mágoas na mesa de um bar. Agora arrependida, você quer voltar. Eu não te quero mais, você vai pagar por todo o sofrimento que você me fez. Eu já chorei demais, agora é sua vez. Tá chorando, tá? Tá sofrendo, tá? Vai ter que pagar. Se não deu valor a meu grande amor, sozinha vai brigar. Eita, pau! Você disse minha carta, não te quero mais, não. Eu te dei o meu amor, você pisava e maltratava como um pano de chão. Agora arrependida, você quer voltar. Eu não te quero mais, você vai pagar por todo o sofrimento. Meu parceiro Leonardo Produções, é chorei demais, agora é sua vez. Tá chorando, tá? Tá sofrendo, tá? Vai ter que pagar. Se não deu valor a meu grande amor, sozinha vai ficar. Um abraço especial, meu fã número um, Dedé Braga, bola, tamo junto. Manda alô especial, meu design, Pilates, isso é moral. Eu não quis, mas o meu coração foi convocado. E fugir dessa guerra não tem jeito. Eu tô com a bomba atômica no peito. E a qualquer hora posso explodir e fazer um estrago em mim. Tô andando e caminhando. Furei a barreira de proteção, sem o colete, sem munição. Não vi alerta, cuidado. Bandeira branca, tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar parou. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar parou. Eita, pau! Um abraço especial, República dos Colchões, diretamente da Paraíba. Alô, Juarez! Eu não quis, mas o meu coração foi convocado. E fugir dessa guerra não tem jeito. Eu tô com a bomba atômica no peito. E a qualquer hora posso explodir e fazer um estrago em mim. Tô andando e caminhando. Furei a barreira de proteção, sem o colete, sem munição. Não vi alerta, cuidado. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor, soldado ferido. Fui infalível, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar parou. Bandeira branca, fui atingido. Tiro de amor,
alívio, mas não adiantou. Minha missão de não se apaixonar valeu. Muito obrigado, meu amigo Sami. Sami S Music, você é a potência, meu irmão, tamo junto. Doran Gravações, Daniel Vital Gravações, Cyber League New, Berg Percussa, Cacá Silva nas teclas, Irã Gravações, Giovanni CDs, Sérgio Pé no Chão, só potência, só potência. Doron, Doron. Ele tem que sair swing, é? Eu não quis. Eita, pau! Rapaz, Berg retacado, tá swing, não foi não? Vai, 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 Berg, como é que é? Como é que é? Berg na percussa. Se ele não toca, ele dança. Tá chorando, tá. Tá sofrendo, tá. Vai, vai mostrar esse velho. Vai ter que pagar. Se não deu valor a meu grande amor. Obrigado, minha esposa, dona Cleide. Hoje eu vou beber até cair no chão, dona Edna. Luzinho de Guanduba, tamo junto, bichurá. Eu amo vocês, tchau, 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 tchau. Eita, pá. Chuga, meu rei. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Through the sun rays and on and on.